Vamos começar então. Então tá, Pimpolhos, bem-vindos ao nosso 21º jogo. Recapitulando, nós estamos agora num momento com não um, mas dois personagens novos. No jogo passado tinha a introdução do Christopher com a Shaolon, e agora nós vamos ter a introdução da Larissa com a Li Huan, Olivia e Yun. Desculpa. Isso é um jogo de família, cara, cala a boca. Não, não é isso. É pelo modo como foi introduzida, né? Foi penetrada. Quase penetrada, a gente não tem tempo a perder. Vamos. É um jogo 20 mesmo. É 21 mesmo. Família, família. Tá. Então, assim, ó, hoje nós teremos a introdução do personagem novo da Larissa, né? Até tem que trocar o nome dela, que tá como Liang Yi aqui. Normal, né? Sempre que eu troco o personagem, esqueço de trocar o nome. Mas. Assim, povo, mais tarde a gente vai ter a missão do Totem nesse primeiro jogo, sabe? No chi. No Xi, né? Totem. Só tem coisa de lobisomem. E aí, tipo assim, até quero já conversar com vocês, assim, que como estamos no momento onde a gente precisa realmente entender que todos entenderam, tá? Puta que pariu. Eu preciso entender que todos entenderam. Então eu vou cobrar bastante seriedade de vocês, podemos brincar, zoar agora. Mas quando chegar a hora da missão ali, a gente vai fazer serinho, tá? Então tá. Voltando então. No jogo anterior, né, a Liang Yi acabou sucumbindo ao seu Dharma, que ela não conseguiu interpretar direito o que esperava-se de um tigre demônio com relação às vontades delas e aos desejos. Ela não conseguiu conciliar as vontades delas, os desejos do personagem, as vontades do tigre demônio, e aí acabou diminuindo de Dharma e diminuiu de Dharma a um ponto onde elas se tornariam um Kimei. Para não fazer mais destruição no jogo, concordamos que seria melhor trocar o personagem, até porque seria uma espiral de decadência para ela que não teria volta. Então, houve a troca de personagem, hoje ela começa o personagem novo. Para os demais, a Xiaolong chegou na cidade. A Xiaolong, ela teve, né, o desembarque dela na estação de trem. Depois da estação de trem, ela foi para o Monte Lao, onde os personagens já estavam indo para se reunir junto com o Tao, onde haveria o encontro com o Renji Hokai, que seria feito a troca pela Renji Hokai que eles salvaram na Fazenda das Árvores Altas. E de lá, o grupo novo sairia para fazer a missão do Nushi, juntamente com o Xianguo, que era um membro novo, que já foi bem aceito ali no grupo, já conseguiu se entrosar perfeitamente, até porque teve dois jogos para poder fazer isso. E estamos nesse momento agora de introdução de novos personagens e de compreensão assim maior do que a gente tem que fazer enquanto grupo, tá? Vocês estão num momento bem auspicioso para vocês, embora alguns achem que é um momento bem obscuro. Pelo contrário, digo que não. Eu acho que vocês estão num momento onde vocês vão ter uma oportunidade única de reformar completamente o grupo, de estabelecer novas metas e poder sair uma boa irmandade daqui em diante. E é isso que eu conto para esse jogo, tá? Tão bem onde terminou o jogo era no momento ali, depois que houve a discussão com a Xiaolong, que o Yufeng acabou saindo, porque ele não poderia ficar ali, porque cairia à noite, e aí ele corria o risco de entrar em frenesi, ou em alma sombria. E terminou bem na parte ali onde o Han Huang, ele entra com o corpo da Liang Yi. E o grupo decide que depois traria, no caso, o marido da Liang Yi para conversar ali, para se tornar um aliado potencial, tá? Eu vou acelerar um pouco o tempo depois disso, tá? Ele saiu para ir descartar o corpo dela. Vamos supor que uma meia hora no futuro se passou. Tá. E aí retornamos à conversa a partir da onde vocês estavam. Alguém gostaria de colocar alguma coisa durante esse tempo, imediatamente, que teria feito?
No caso, falando do Xianco e do Tao Shang. Vou só fazer o chá mesmo. Servir pra quem quiser. Tá. Então, só um momento. Deixa eu consertar o nome da Larissa ali. Li Huan. Então tá. Xian e... Xiao, desculpa. E Xian. Ficou meio confuso. Xiao e Xian. Enquanto vocês estavam ali fazendo chá ou em volta, tá, a Zomu pede licença e chama, né, no caso, os dois. Diz que gostaria de conversar com os dois, mas não precisa ser ao mesmo tempo. Então primeiro ela vai para o Xian. Tá. Xian, ela chega para conversar contigo e vamos imaginar que depois de você ter servido o chá, ela pega e conversa contigo ali, não muito afastado, mas ali próximo à cozinha. Tá. Xian, eu gostaria apenas de conversar algumas coisas breves, né, contigo. Primeiro, com relação a se estabelecer. Você já conseguiu um emprego? Já tem em mente o que você vai fazer? Onde você vai morar? Bem, eu já andei vendo emprego. O nosso amigo aqui ofereceu também trabalhar no dojo. A gente não sabe qual o nome certo em chinês, mas... Né? O dojo dele, ensinar a dar aulas de arte. Então, eu estou bem encaminhado. Agora, com relação à moradia, eu ainda não tenho. Certo. Não sei, posso ter falhado, mas eu acredito que eu falo com todo mundo a mesma coisa. Então, assim, ó, se o objetivo não é, te colocar em segundo plano ou coisa do gênero, mas se você não conseguir moradia, você, por favor, pode morar lá na fazenda comigo. Até você conseguir se estabelecer. Ah, muito obrigado. Então, com certeza, talvez eu precise nos primeiros dias até conseguir algum local para morar. Que bom que emprego você conseguiu. É, mas eu não... Eu queria deixar, então, isso já conversado contigo para quem. Caso você não consiga moradia, você, por favor, possa ir até lá. Agradeço. Tá, eu não uso, mas você pode utilizar minha bicicleta. Assim você consegue chegar rapidamente até a cidade. É bom exercício de bicicleta. Sim, sim. Mas digo pelos horários só, porque senão você teria que... Vou dizer que chegar atrasado ao serviço, entenda? Porque é um caminho a pé de lá até a cidade. Eu entendo, não pode deixar. Da mesma maneira, né, imagino que você vá concluir completamente a missão do Hugo. Né, eu gostaria de estender também o convite para treinamento enquanto estivermos aqui, para que você também possa fazer uso. Numa discussão inicial, a gente tinha oferecido um mês de treinamento pro antigo. É, mas como o plano original já acabou sendo desfeito, pelo menos em partes, eu não vou falar de dias, de quantos ainda sobram, de quantos ainda tem, mas quero estender também o convite a você. Agradeço. É uma honra. Então, se tiver alguma coisa que eu possa lhe ensinar, eu vou deixar a seu critério sobre o que você quer aprender. Muito obrigado. É, e óbvio, né? Assim que eu tiver alguma dúvida e quiser saber um pouco mais, eu lhe procurarei. Problemas. Perfeito. E óbvio, né? Se eu não puder, é óbvio. Eu pediria pro Tuntum, mas acredito que ele deixou um canal pra você pedir pra ele também. ele é uma pessoa aberta a esse ponto. É uma boa pessoa. Imagino que deve ter alguma espécie de irmandade entre os grossos. Ela ri.
ensinar é o nosso nome do meio, podemos assim dizer. Então está certo, estou feliz que eu praticamente não tenho o que conversar contigo a respeito disso. Obrigado mesmo. Obrigada. Desculpa, mulher. Obrigado. Eu que devo lhe agradecer. Então tá. Então. Então aí depois ela vai pra Shaolong. Tá. Você, acredito que você estaria ali por dentro da casa. Né? Afinal, não. Se eu não tivesse descorraçada, eu tô lá dentro. Não, é só tu não chegar enchendo o saco que não vai ser escorraçado. Começou. Tô tipo um abajuzinho no canto ali, saca? Caladinho. Tá bom. Tá. Então, ela pede licença, chega ali pra conversar contigo. Tchau. Eu gostaria sim, senhora, de conversar contigo algumas coisas até bem mundanas. É que acho que já deveria estar tudo acertado, mas em virtude dos últimos acontecimentos eu resolvi vir conferir. Antes de... Pra não ter que perguntar pro Yu Feng. Primeiro, com relação a trabalho. Você tem alguma profissão? Você tem como se inserir alguma profissão? Tem alguma profissão em mente? Bom... Estava conversando justamente antes de chegar na cidade com o Yu Feng sobre isso. Eu tenho um contato dentro do município, o secretário de saúde. E eu tenho cursos técnicos na área de medicina, acupuntura, massagem, quiroprática. E eu iria tentar ver com ele se ele me possibilitaria arrumar alguma coisa dentro do hospital ou dos postos de saúde por perto. Você já era membro do partido, né? Não me recordo. Antes de chegar na cidade, sim. Ah, então. Então acredito que você vá conseguir tranquilamente se estabelecer ali com relação a trabalho. Com relação à moradia. Bom, imagino então que se você vai ter trabalho, você vai ter o seu próprio consultório, é isso? Acredito que sim. Então, a minha ideia inicial é conseguir comprar uma casa aqui na cidade. Quer dizer, a gente tá em Qingdao, a gente vai pra Jiaozu, não é isso? Sim, senhor. Sim, senhor. Então, é uma casa em Jiaozu. Só pra mim não confundir. Só não esqueça, tá? É que eu geralmente chamo de Qingdao. Qingdao é o distrito central ali onde vocês estão. Tá? Na verdade, vocês não estão no distrito central, vocês estão no Monte Lao. Tá? Que é Laoshan, seria o nome correto. E tudo, Laoshan, Qingdao, desculpa, Laoshan, Jiaozu, Heibei, todas aquelas cidadezinhas que tem naquele mapinha que eu coloquei ali, na verdade são distritos, uhum. Né? Não são cidades independentes. Tá? É como se fosse, eu não sei qual é a distância tá, entre um e outro, é como se as cidades satélites de Brasília fossem administradas por Brasília, entende? E aí tudo fizesse parte de Brasília. Em off, a gente já tá em off, na verdade, uhum. Mas é tipo... A maioria das pessoas ficam em Jiaozu, não é isso? Não. Não, é espalhado? Tá tudo espalhado. Mas aonde... Não, eu digo dos Kuijins, assim, ah, sim, em relação Jiaozu, aos Kuijins. Exatamente. Ah, o único então que não é era, lá, era de Laoshan, que é o do Hong, que é da casa aí. Então é pra lá que eu vou mesmo. Sim, sim, é lá que todos se concentram. Inclusive é lá que tá a fazenda também. Tá, voltando então pro papo. Bom... então certamente você vai conseguir os dois juntos. Eu sei que o Yu Feng me explicou que vocês tinham ido no hotel onde você tinha colocado seu equipamento, suas coisas. Havendo qualquer problema ou impossibilidade de você ficar em algum lugar até você se estabelecer, por gentileza, a fazenda também eu gostaria de fazer uso para você. A única coisa é que a fazenda não tem muito espaço para armazenamento de muita coisa, estou entendendo. Foi muita bagagem que vocês trouxeram. Sim, né? Então você não poderia estabelecer-se lá para trabalhar. Não, não pretendo, mas agradeço muito o convite. Se você precisar de algum lugar para ficar, tá, então pode fazer uso da fazenda. Tá? Até porque trabalhar lá compromete o disfarce da fazenda, que é uma fazenda específica. Em off.
Eu poderia ficar no hotel esses dias, caso eu sobreviva, até conseguir a casa? Tá fazendo muito drama, meu filho. Pode. Não sei que, como é que vai ser a missão, né? Vai que eu não volto. Ah, então eu vou ficar no hotel até conseguir a residência. Tudo bem? Sou eu que tô pagando mesmo. Tudo bem. Tá, então... Ok, então eu, Shaolon, pretendo ficar no hotel. Senhora Zomu. Até conseguir me estabelecer em Jiaozu. Perfeito. Mas agradeço muito o convite da senhora. Tá certo. Vê que ela pega, bola ali em volta ali, vê que tá mais tranquilo, aliviado com relação a ter conversado com vocês dois. Tá. E aí então, tu vê que ela para um tempo, pensa, né? E aí olha pro Tao e pro Zongyu, né? E chega pros dois e conversa. Rapazes, precisamos conversar. O que foi agora? O cara assim tomando um chazinho que tinham distribuído. Eu tô bem mais calmo, tá? Quem olha assim, eu tô bem mais aliviado. Tá. Sim, porque a minha maior preocupação no momento era o que aconteceu com o personagem da Larissa no meio da cidade, se alguém pegou ele. Né? Ou se ele nos comprometeu. Como trouxeram ela e não nos comprometeu, então é o segundo que, graças a Deus, a gente se livrou do tecnocrata. Dele nos caçando. Tá. Então, vê que eu pego. Né? Conversa mais reservada só com vocês dois ali. Tá. E que houve que tu tá com essa cara? Não é uma cara maligna. É só porque... chegou uma notícia inesperada aqui. Tá. Mais uma? Exatamente. Mais uma. O Tuntum tem uma... Tem um... Vou chamar de amiga. É um coidinho que já ajudou ele no passado. Que é uma dragão inquieta. E parece que ela também tem... Um coidinho recém-nascido. Que bate com vem cá. Vocês. Deixa eu ver se eu entendi. Mais um pra socar no meu rabo? Sim, porque no final das contas é no meu rabo, né? Vocês me trazem esses traços. Pelo menos esse aí sabe o que tá fazendo da vida ou é outro maluco que nem aquela doida? Sério, a senhora entende que já morreu dois coisinhos, né? Eu não tô exagerando quando eu reclamo. Dois direto morreram do grupo original. Ficou só eu e o Zongyu. Eu entendo sua preocupação, mas não é uma... E eu sei que a maluca vai morrer mais cedo ou mais tarde também. Tu sabe, o mundo sabe. Talvez só ela não saiba. Ou tu acha que ela me ouviu? Tá brincando, né? A cagona vai me ouvir. O problema não é a questão do socar no rabo e tal. São realmente... Eu não posso obrigar nenhum de vocês a aceitar. Mas são coidinhos novos que estamos tentando desviar e o único lugar que nós temos é aqui. Poderíamos, no caso, fazer um novo U, mas como só temos um, no momento, a primeira coisa que a gente faz é conversar com o que existe. Que eu acho que é a primeira coisa que deveria fazer. Tá bom. É só que eu acho que mais do que ninguém, como líder do grupo e o seu contraparte, deveriam estar chateados, porque vocês não estão conseguindo segurar as pontas da maioria, ok? Não. Tá todo mundo caindo. Eu não vou cair, não vou deixar o Zongyu cair, mas eu também não posso me responsabilizar pelos outros. Eu vou fazer uma votação assim que eles voltarem, que eu acho justo, pra ver quem é que vai liderar. Eu não tô satisfeito totalmente com o grupo que vai se formar. Eu acho que é reba. Sinceramente, se eles não estão sendo absorvidos pela corte, é porque a maioria é reba. Com exceção do Grow, que veio de longe e que a gente entende que é porque o local onde ele estava
não poderia mais suportá-lo porque houve todo aquele problema que ele contou. Mas ele não veio de longe, não foi por causa disso que ele foi tirado de lá. Ele poderia até ter ficado no Tibete. Quem treinou ele trouxe ele pra cá. Quem treinou ele estava... Sim, mas ele me falou que teve problemas sérios com o local onde ele morava. Teve, ele só não especificou ele não, muito. Ele não precisava abandonar o Tibete. Sim, isso eu concordo. Mas sei lá onde é que tem outros coijinhos. Pelo visto só tem aqui. Tá. Não, tudo bem. É que eu só não quero que a senhora se chateie depois. Assim, é porque eu vou chegar a um momento radical da minha vida. Tá? Eu não some os sussurros. Tá? Mas se começarem a ficar prejudicando uns aos outros, se eu ver outro... Primeiro que eu já normalizei, tá? Vai ter novas normas para poder entrar no grupo. Ah, não é qualquer... Agora, com tudo que eu já passei com esse grupo antigo, eu já coloquei praticamente um selo de fidelidade, já que as pessoas não são honradas mesmo, eu tive que criar um selo de fidelidade. Ele entrega ali para ela o papelzinho que ele estava escrevendo as coisas. Tá, tu vê que ela... É aquele que eu botei faz duas semanas para todos. Tem essa pergunta, sim, pode ler agora. Então, lê. Fica à vontade. Tá, pede só um momentinho para tu falar. Eu acho bobagem ter que fazer tudo isso, mas é necessário. Tem que falar de honra, de o que é família, do que é se unir, para que a gente está unido. Eu acho que isso são coisas que, se eles fossem disciplinados, não precisaria se falar. Mas eu resolvi escrever e também falar, que é para não dizer que eu não avisei, porque, sinceramente, pode ser coijinho, mas pisou na bola, tentou um matar o outro, eu mato. Eu não tenho mais paciência. Tal, tá? No treinamento tradicional da corte, às vezes levava 30 anos para um Kuei-jin ser absorvido pela sociedade de Kuei-jin e liberado para andar sozinho. E acredito... Pois é, senhora. Então, a senhora imagina o que, que a senhora está fazendo socando essas pessoas que têm um ano de treinamento em cima de nós. Eu fui uma dessas pessoas, mas eu sobrevivi. Sim. E não foi pisando no cadáver de ninguém. Sobrevivi por mim mesmo. Não, eu, de certa forma, não estou menosprezando o Zongyu, mas tenho orgulho de você como Kuei-jin, né? Embora muito de você tenha sido feito por você mesmo. Até porque, né? Eu não tive apoio de ninguém, a não ser do... Não vou dizer nas nossas missões, não vou falar mal sobre isso. Ah, eles trabalhavam a tranco e a barranco, também não era um ótimo líder... A gente se fazia um monte de merda. Eu até vou sentir saudade das merdas que a gente fazia. Mas em missão a gente era zero à esquerda. A única missão boa que a gente fez foi a última. E na última todo mundo se ferrou. No final de, nela foi perfeito, depois dela todo mundo. Eu só não sei como é que é o procedimento, senhora. O que eu fico fazendo quando essas coisas acontecem? Não, se eu não for o líder, tá ótimo. Que o outro pegue meu... Eu adoraria não ser. Só que eu não quero mais ver ninguém morrer. Né, essas regras, ela fala lendo o papel, que você está colocando aqui, você pode achar exagero, mas numa situação ainda mais como a que está acontecendo agora, eu não acho errado você combinar isso de antemão. E, de fato, por mais que aconteça problemas... como o da Shaolong, já acabou o tempo de mortal de todos eles. É, pois é. Isso... Mas eu imaginava que o Shuhua, é o nome dele? Yufeng, né, tivesse ensinado um pouco mais pra ela não vir com verde. E louca. Mas pela cara dele, ele também ficou surpreso. Ainda não pude restabelecer contato com ele, mas acredito que ele também ficou surpreso com ela. Tá, e uma coisa então... que eu vou ser sincero com a senhora, tá? Eu não gostei, eu entendi, mas eu não gostei da situação de que elas já eliminaram a Liang Yi. Eu sei que ela era uma ameaça na cidade, mas ela devia ter sido trazida ainda viva pra gente eliminar aqui o pessoal do grupo. Eu gostaria que posteriormente, a não ser que ameace diretamente, eu sei que a sua contraparte é forte o bastante para só dar um soco e fazer cair. Não precisava ter ele tomado a iniciativa de matá-lo.
Eu acho que a gente tem que aprender a limpar a nossa sujeira. Não. Entenda, eu vou ter que falar seriamente com a senhora, que a senhora vai ter que se colocar no seu devido lugar. A senhora nos ensina, mas a gente é um grupo. Se agora vai ser para valer, a gente tem que ter domínio sobre os nossos, e não vocês. Porque senão, eu tô me sentindo um rato de laboratório, em que aqueles que são bem colocados passam a mão na cabeça, e aqueles que não são bem colocados, vocês quebram o pescoço. Isso não tá legal. Ou a gente é livre para agir, ou não, porque eu tenho que passar credibilidade pro meu pessoal. Ok, mas eu entendo até por que ele fez isso, mas a responsabilidade de matar, se tivesse na sua mão, não poderia ser interpretado como... Ela fazia parte do nosso grupo. Agora eu vou falar com o marido dela, de que eu preferia dizer pro marido dela que eu quebrei o pescoço dela do que vocês terem matado ela. Porque ele vai perguntar se é que ele se interessa. Outra coisa, e já veio pra cá, trouxe ela e sumiu com o corpo, ok. Devia ter deixado pra nós fazer. Mas você mesmo sugeriu que ele só largasse o corpo? Não, eu não discuti, é diferente. Não, você se interpôs. Você disse, largue qualquer uma. Não, eu disse que eu não queria que... Não, é que queriam fazer uma reza por ela que não fizeram pelo Liu Kun. Eu não acho certo. Eu acho que se ele não teve nada de reza com ele... não deveria haver reza com relação a ela. Eu acho que não é justo. Por que que ela tem preferência? Só porque foi o sua contraparte que a matou? E não matou o Liu Kun? Não é justo. Só isso que eu pedi. O corpo é um corpo, pode se livrar como quiser. Mas, já que já matou? Mas ele disse que vocês quisessem fazer algo com relação à alma. Com relação ao corpo, ele ia se livrar do corpo. Ah, mas doravante, eu vou pedir para a senhora e vou falar com ele a mesma coisa, ou então a senhora comunique a ele, já que vocês são íntimos, né, que coisas do nosso grupo nós resolvemos. Entenda, vocês não estão mais no... Ou vocês estão para nos comandar, ou vocês não estão para comandar. Se vai ser comigo, a coisa é mais embaixo. Meu grupo, minhas regras. Eu não quero vocês metendo a mão e matando o meu pessoal. Como é que eles vão confiar nas pessoas do grupo se são gente fora do grupo que mata eles? Se eles não saírem bem? Nós somos um Ru, vocês são outro Ru. Tá, mas você entendeu que ela não foi eliminada porque ela não se saiu bem. Não, eu entendi que ela foi eliminada porque ela se transformou num Kimei e ela ia se transformar depois num... Esse Akuma. Akuma. Não, tudo bem. Isso. Eu entendi tudo isso. Só que eu acho que a limpeza tem que ser feita por aqueles que conheciam ela. Eu acho que isso seria mais digno para a morte dela, que já se sabia que não haveria como trazê-la de volta, e isso eu consigo aceitar completamente, é que nós dessemos cabo dos nossos. É uma questão, acho que, de respeito... Até com o nosso Nushi, porque ele perde contato com essas pessoas no momento que elas morrem. Só isso. Não, tudo bem. Respeitarei. É. Pedirei para que ele respeite também. Ótimo. Eu não quero entrar em contradição com vocês. Eu respeito muito a gentileza de vocês nos ensinarem as coisas. Não, é? Não estaria indo tão bem como estou se vocês não existissem e me ensinassem. Eu... Entenda que eu estou com total e absoluto respeito com relação a vocês. Só acho que para que haja credibilidade, o pessoal comece a acreditar que nós somos um Ru de verdade, não deve haver interferência de terceiros. Tudo, só isso. Tudo bem, pode até ser passar mesmo a mão na cabeça, só não queríamos que a morte dela estivesse como sua responsabilidade. Mesmo ela já tendo... Eu não me importo, não vai ser o primeiro, não vai ser o último. É só um corpo. Ela já foi quem ela era e não era mais conhecida como alguém que fosse realmente íntimo meu. Mas ela merecia respeito de que alguém dos nossos quebrasse o pescoço dela. E não, por assim dizer, um desconhecido. Porque bem dizer, quem sempre trabalha conosco é você. Não a sua contraparte. Mas já é uma coisa passada, eu não vou discutir sobre isso.
É que realmente, sinceramente, se um dia eu vir a falhar, eu gostaria que os meus me quebrassem o pescoço, e não vocês. E outra coisa, sinceramente, até quando vocês vão ficar nos vigiando pela linha do dragão? E pelo mundo espiritual? Porque vocês estavam caçando ela, porque sabiam que ela podia vir a falhar, então já tinha gente no pé dela para ela, no caso falhasse, já ser eliminada. Sério, você sabe que nós podemos nos concentrar e olhar para o mundo espiritual, não é? Pelo menos eu sei disso, não sei se os outros que vieram agora sabem que podem fazer isso, mas nós podemos. Então, seria muito chato ver que tem alguém nos vigiando porque não confiam em nós. Não, vocês sabiam que estavam sendo vigiados, e principalmente nas missões. Agora, realmente... Sim, mas o assunto com ela foi diferente. Tudo bem, mas ela estava caminhando para esse caminho. E ele provavelmente viu nas visões que ela acabaria caindo. E por isso quis estar perto. Aí teria que questionar ele diretamente, mas... Tá bom. Então nossas vidas não são nossas, são de vocês. Não, Tal, não coloque assim. Se você quiser, nós acessamos qualquer acompanhamento direto. Mas nós fizemos principalmente durante as primeiras missões, justamente por medo de que a vida de vocês estivesse em perigo. Afinal... Mas senhora, vocês não interferiam nunca. Se a gente tivesse a nossa vida em perigo, como realmente nós já tivemos várias vezes, nós morreríamos igual. Vocês só limpariam o campo para não chamar atenção sinceramente para vocês mesmos. Tal, não é achar limpar o campo para tirar a atenção da gente mesmo. Existem inimigos na... Senhora, onda? Foi o que eu vi com relação a Liang Yi agora. Já tinha um no encalço dela para quando ela falhasse, quebrasse a porta e acabasse com o serviço e tirasse ela da linha de frente para que não chamasse atenção. Como que eles vão ter confiança se toda vez que eles começarem a falhar... Alguém pelo mundo espiritual caça eles, e se eles falharem por algum motivo, quebra o pescoço deles e acaba com o serviço. Tá bom, então pararemos de vigiar. Se vocês não vão trabalhar conosco, então não precisam trabalhar contra nós. A gente se vira, nós estamos por conta, senhora, vamos ser sinceros. Se a gente tivesse o apoio de vocês, vocês estariam conosco. Se vocês se excluem de estar conosco, e vocês têm o próprio grupo de vocês, vocês têm que se virar para fazer as coisas de vocês. E nós as nossas. Agora eu sinceramente estou questionando a capacidade de alguns de vocês. O Xu Huang, não, Xu Huang, nada. O Yu Feng me decepcionou, trazendo essa garota crua desse jeito. Eu sei que ela vai dar trabalho. E ela vai dar trabalho, sabe o que mais me chateia? É que ele vai voltar para a corte, porque ele tem as obrigações dele com a corte, e vai largar ela com a gente. E um de nós vai ter que se virar com ela. E provavelmente quem vai se virar é o cara que eu não conheço direito ainda, que é o... E eu tô preocupado que ele se ferre por causa dela. Porque seja lá quem for o líder, se for um bom líder, vai cobrar. Que ele faça a coisa certa e que ela entre na linha. Então, mas vocês como grupo... E você sabe que eu tenho problemas muito sérios com covardia, não é? Vocês como grupo, então, não precisam aceitá-la? Eles vão na missão. Não é justo eu interferir. Eles que julguem por si mesmos. Se ela vale a pena ou não para entrar no grupo. Eu não estou implicando com ela. Eu só estou dizendo a verdade. Você sabe que meu Dharma não vai permitir que ela fique se escondendo embaixo da mesa. Eu já fiz isso com o Liu Kun e não vou permitir, não vou fazer um tratamento diferencial só porque ela tem uma percanha. Para mim, todo mundo é igual. Ela vai se pegar a sainha dela e sair correndo na primeira oportunidade, porque se ela não consegue aguentar uma conversinha de uma cabra que não tem nada a ver, foi só uma acusação entre nós, nunca nada de sério com a cabra, né? Sendo ela uma kenga, por favor, se ela não é tão dama assim, que fica olhando a cara, eu sei que eu sou vulgar, eu sei que as minhas palavras são grosseiras, mas ela veio dizendo que vai dar pra todo mundo, não fui eu, né?
Eu tenho que aturar isso. Olha, eu sinceramente, assim, ó, eu realmente estou torcendo que algum deles assuma como líder para mim não ser líder, porque como líder eu sou muito crítico. E tem que ser. Eu carrego a vida dessas pessoas. A última vez que eu larguei de ser líder, não levou 24 horas e morreu dois. E só não morreu mais porque o outro é ajuizado. Ponto pro Zong que tá ali. E também porque eu afastei ele do restante do grupo, porque eu sabia que eles iam morrer. Eu entendo, só que se eu liberar ela pra ficar no U, aí ela está com vocês. E faz parte do crescimento dela, inclusive de vocês, resolver esse É, tipo de ela não me situação. faz crescer. Ela não vai me fazer crescer em coisa nenhuma. Mas tudo bem. A não ser que eu tenha que matá-la e ela me faz crescer. Não, eu só estou pedindo, por favor, que quem vocês queiram trazer para cá, a partir desse exemplo terrível dessa garota, traga o mínimo de ensinamento. Já se sabe que o Yufeng não tem capacidade de treinar ninguém. Já excluam ele do treinamento. A senhora sabe fazer. O sua contraparte sabe fazer. O Tuntum sabe fazer. Sim, mas ele é o mínimo que eu devo até pro bem dele, é excluir ele dessa responsabilidade. É, ele não tem capacidade. Aí, por favor, senhora, ensine esse garoto que ele não pode pensar com as partes de baixo para ensinar uma mulher, um homem, um cachorro, e sim com a cabeça. É vergonhoso saber que ele podia ter sido melhor se ele não tivesse pensado com o pênis dele. Eu entendo, tá? Eu só não gostaria de poder ser diferente, mas realmente não posso rebater isso que você está dizendo. Infelizmente é o que aconteceu e faremos o possível para que não se repita. Com Tá relação bom? aos novos, você tem todo o direito de rejeitá-los, né? Mesmo Não, que. eu não vou julgar. Eu decidi que eu não vou julgar. Eles vão no caminho deles agora, vão se unir como grupo. Vão ter que sobreviver à prova que o nosso Nushi vai colocar sobre eles. E eu acredito que o nosso Nushi seja suficientemente inteligente para fazer a coisa certa, fazer a coisa acontecer. Eles aí que julguem as pessoas que andaram com eles, se são dignas ou não de andar no grupo deles. Eles têm que aprender. Se não presta, não presta. Se presta, presta. Não anda com traidores, não anda com covardes e não anda com gente que possa te trair. Eles têm que aprender. Só que se, mesmo que eles julguem correto, mesmo que eles façam parte, isso não exime de qualquer evento ou problema futuro. Não existe Ah, eu prazo e sei. No garantia. começo parecia tudo lindo. Eu sei que a senhora está me dizendo. Só estou te pedindo para fazer as coisas que você possa fazer, não um milagre. Aí é por conta deles mesmo. Eu seguro a barra. Eu só estou achando muito chato que a gente tenha que perder tempo da nossa existência fazendo esse tipo de coisa de tratamento de babá, quando a gente podia estar tá fazendo coisas de coisinha. Entenda, a gente já Tava não tem criando uma uma cara de corte. tipo. É, ele não tá rindo, ele Ela tá não muito tá sério. rindo, ela só fica tipo. Eu não tenho o que falar, mas tá dizendo a mesma coisa que ela tá sentindo. Ela quem? Ela que tu tá falando. Ah, tá, não, tu tá em off, eu não entendi. Ah, então. Ok. Tá. Mas. Presumindo. No momento, ele olha para o Zhongyu. No momento, eu estou assumindo a liderança que eu não vou deixar nas tuas mãos, Zhongyu. E não é porque eu não confio em ti, mas tu não merece. Tá, mas no Ah. momento o que que poderia acontecer? Se tu não quer, não quer, cara. Não precisa. Não pode acontecer nada de errado nesse Não! momento. Nesse momento, eles vão sair, vão fazer o que eles têm que fazer. Quando eles voltarem, a gente faz um momento entre eles para decidir quem vai ser o líder. Eu nem quero me meter. Eles nem me conhecem. E nem te conhecem. E nós não podendo ir com eles, porque a gente já tem nosso lugar garantido, e não é uma questão de exclusividade, né, mas é uma realidade, nem dá para a gente saber quem eles são também. É uma coisa com o tempo. E ainda tem mais a mulher nova.
Ai, quando é que ela vem? Pra eles poderem sair, porque agora vão ficar com eles apertados aqui, sem espremidos dentro dessa, desse lugar. Posso pedir pela vinha de noite, se for o caso. Tá bom. É que a senhora entende, nessa casa não é minha, né? É do Durong, ainda não faz parte do grupo, tá tendo a maior gentileza possível de acomodar toda essa gente nova que ele não conhece, ele não confia em pessoas que ele não conhece. A senhora não conhece ele também pra saber, mas ele já me disse isso. E tá todo mundo aqui estorvando. Eu só tô esperando isso resolver pra eu poder partir. Se você disser que está tudo bem, né, pego a parte que me convém. E... Eu não tô dizendo que a senhora tá estorvando. A senhora ele já conhecia. Mas... Senhora, vamos ser sinceros, aquela louca chegou já exigindo cerveja, já comendo a nossa comida, tá pisando em cima de nós e mesmo assim, carinho e gentileza. Desculpa, eu não ouvi a última parte que cortou por causa do cachorro. Tá. Pisando em cima de nós e a gente tem que receber com carinho e gentileza. Ela nem sabe de onde é que vem o dinheiro que o Zongyu tão suadamente conseguiu comprar cervejas. Eu não sei que realidade ela existe, mas e quanto ela é rica, que nós não somos, mas as pessoas colaboram. Mas eu acho que nem isso foi ensinado. Ah, mas isso é ser humano, não é, Cuidinho? Tá, mas é a senhora que traz esse tipo de Não, estorvo dentro da casa dos eu outros. entendo, eu Não entendo. é minha casa, entende? Eu Na minha casa eu não entendo, convido. eu sei a culpa dele. Não adianta eu querer me desculpar por ele, eu entendo o que você está querendo colocar. Sua reivindicação está correta. Só também isso é coisa de ser humano. Não imagina-se que uma pessoa que, pelo que ele me falou e pelo que até o Tuntum me falou, estava bem durante um mês, depois enlouquece. Ah, provavelmente porque o Yu Feng deu comidinha na boquinha, e limpou a bundinha, e deu roupinha, e fez o que tinha que fazer, ou ela já tinha dinheiro. Eu Ela já realmente não tinha. me interesso. Ótimo, então ela vai ter que aprender que aqui também dinheiro tem valor. Comida é pesado, o imposto que a gente paga e o preço que a gente pega para conseguir comer. As pessoas estão passando fome. Tá. Eu vi o jeito que o Zongyu ficou furioso com a história de ter que dar cerveja para ela e ele não falou nada. A única pessoa que reclama de verdade aqui sou eu. Os outros estão fazendo isso. Tá, mas com relação a novatos, se estabelecendo-se todos esses agora, eu também acho que o grupo de vocês até, por questão de tamanho, está grande demais. Se vocês souberem fazer isso virar uma vantagem, vocês podem ser um dos grupos mais fortes que existe na volta. Mas, Sério. sério, Ele fala com desprezo total, sério. devido ao número de pessoas, isso faz com que tenha um totem forte. Quantidade não é qualidade, senhora. Se Ah, o vocês Totem vai lutar por nós? Não. Souberem, é isso que eu estou dizendo, tal. Tá, eu sei que vai depender muito das pessoas, não só do líder ficar colocando cada um na linha. Olha, senhora, depois das últimas duas decepções, eu tô descrente. Eu tenho direito de ser descrente. Sinceramente, falhou da sua parte também e da parte do seu contraparte. Conversar mais com aqueles malucos. Você viu que eles estavam se deteriorando ainda mais do que eu estava vendo. Vocês estavam toda hora observando. Sabiam que eles iam falhar. E ficaram esperando o momento deles falharem, em vez de fazer que eles não falhassem. Eu sei que isso é coisa de mil sussurros, mas é muito pau no cu. Ah, me desculpa. Eu odeio essa história de que, por causa do dharma da pessoa, a pessoa se tem desculpa para tudo. Se tá vendo o meu pessoal caindo, porra, devia tentar ajudar. Eu sei que tu tentou. Eu sei que tu tentou conversar com a Liang Yi, nem vou discutir. Eu não tô falando da senhora. Tá? Não tô falando da senhora. Tá? Mas na hora de socar um monte de gente nova, é que eu sei que vai acontecer. O outro que já me trouxe a guria estragada vai embora. E nós é que vamos ter que limpar os furos que ele deixou para trás e ensinar tudo de novo para a guria, que a guria não sabe nada.
Então não aceite, tal. Ele mesmo já pegou e já disse que se fosse o caso... Ah, tá, eu não aceito, a guria morre, porque é isso que ele disse na nossa cara, que se não, a gente não ficar com ela, quem mata? Seria, se ela ficasse uma louca desvairada, ela acabaria tendo que ser morta. E isso foi, na verdade, com ele lá fora que falou pra ela. Agora, o que ele faria era fazer ela virar escravo dela, até ensinar ela a se portar como um coidinho. Escravo é uma palavra pesada, sei o que tô falando em off, Fernando. Tá, não foi exatamente, vou te matar e acabou aí. Tá, isso tá no jogo passado ali. Ele ia ter que pegar e contra a vontade prender ela, até ela pegar e aprender a ser um coidinho e poder ser liberado. Ainda pegou e falou, adoraria se fosse o caso ter você lutando do meu lado, mas eu não posso te liberar, você não tendo a mínima noção de como é que são as coisas lá fora, e se eu tivesse que fazer isso, eu teria que fazer. Isso foi o que ele falou pra ela. Tá, então se o, sim, se pro o meu cara quiser, ele falou, eu sei que errei, etc, etc. Completar ali, bater dizendo que é sim, que é não, tá, mas não, não foi isso. Tipo, só a opção não foi só a morte. Não, na sala com todo mundo, ele disse, não, não se ela morte, não, não. Não se virar, vou matá-lo. Isso na cara dele. Ah, eu vou te matar se você sair daqui. Tá, então. Ah, então assim, eu não tenho que aceitar ou não deixar de aceitar. Ó, pensando bem, eu vou deixar que o grupo que vá decida. Então está certo. Tá. Em off, por favor, Christopher, fale. Tá, se mudou. Posso falar? Vai, você pediu pra falar. Ah, tá. Não, foi isso. Ele falou que ela voltaria pra tentar consertar a bagunça. Se ela, ele mataria ela se ela fosse embora. É? Ele falou? Pra ela. Ele falou, vamos tentar... Quer dizer, eu perguntei se tentar voltar, consertar o erro seria uma opção, e ele disse que seria válido tentar, mas que não a forçaria. Mas ele não disse que ia matar ela deliberadamente. Entendeu? Foi isso, eu vou voltar antes de levar um chute. Tá, então retornando ele pra conversa. Tá, então... Está certo. Tá. Por hora, então. Convidamos, então, nós paramos de vigiar vocês. Na verdade, era só eu que tava fazendo. Não, não é uma questão de vigiar. Tu quer vigiar, tu vigia. Mas não é pra interferir, já que vocês interferem, não interferiram, não começa a interferir agora. Não é contigo que eu tenho que falar. Eu entendo. Mas é, tá, que eu não tô afim de falar com teu contraparte e incomodar. Fui eu que pedi pra ele ficar de olho nela, que caso ela virasse Kimei, aí nunca mais aquele tecnocrata iria, aquele dragão de metal, fosse embora. Foi minha culpa, fui eu que pedi pra que ele ficasse com ela, visto que eu tava vindo pra cá com o Shanko. Ok. Tá. Eu vou pedir que o Tuntum venha com ela, então. Para os demais, depois que vocês fizerem o ritual do totem, nós acomodaremos e formaremos um outro. Quais demais? Demais depois dela? Qualquer outro coidinho que venha depois. Aham. Realmente. Olha, não assine aquilo que você não pode prever. Não, mas estamos mais atrapalhando que ajudando desta forma. Então... eu entendo sua reivindicação. Não vamos trazer toda hora coidins como você, que entendem completamente o que está acontecendo ao seu redor. Nem todos têm essa capacidade. Não, o Grow foi um grande achado no meio desse lixo. Sinceramente. Não caga, não atrapalha, né? Tá tentando achar o espaço dele, tô gostando. Não tem nada a falar contra. Eu só acho, coitado masoquista, que vai acabar se perdendo, vai acabar que nem o... que nem o Liu Kun. Vai na onda e vai acabar se ferrando. Ok, mas... vai ajudar, ajudar e vai acabar se ferrando. Até mesmo o Liu Kun, a vida dele veio ao fim, não foi por assassinato dentro de um membro do grupo. Tá, direto dele, ai, membro do grupo. Eu nem quero falar sobre isso. Já passou. Não quero mais falar, não, sobre tudo isso. Tudo bem, sinceramente. É só que você falou dos lixos, mas se a gente for parar pra ver, então lixo é só ela. Não sei quem é a outra.
Não sei se vai valer a pena ou não. Eu nunca vou dizer mais. Eu aprendi uma lição. Nunca diga pior não fica. Porque eu já vi que fica. Tá certo. Vou pedir que ela venha. Tá. Tá? Peço licença um pouco. Então ela vai, do lado de fora. Tá. O Zongyu pega a cerveja ali pro tal. Nem quero, tô tomando chá. Se eu começar a beber, aí vai. É de noite, criatura. Eu não sei o que tu toma cerveja à noite. Coisa mais inútil. Porque é pela sensação, não é pelo ficar bêbado. Não gosto de ficar bêbado. Sensação! Bolinhas na garganta. É que ele quer parecer macho, ele quer beber assim, não cair. É que ele ri. Eu vou chamar o grupo pra gente conversar. Tá. Tá, chama o resto do pessoal. Tá, o resto do pessoal, na verdade, é o Marcelo. Também, é o Marcelo e ela, né? Isso. Tá. Pessoal, novas notícias interessantes. Virá mais um membro para fazer parte do nosso RU. Meu cara não tá feliz, tá com o pé atrás, dá para ver. Vem mais uma pessoa, então todos vamos ter que aguardar esse momento dela, da chegada dela, para que vocês possam partir. Durong, eu gostaria de te pedir para te levar nesse meio tempo, perdemos mais tempo depois, o senhor para apresentar para as mulheres solteiras, ou mesmo que não sejam solteiras, que estejam a fim de procriar, aqui do monte, antes de você sair. E nesse momento eu estou assumindo a liderança do grupo apenas pelo fato de que precisa existir um grupo, porque vocês vão ter que partir, então alguém tem que ficar aqui liderando. Não vou deixar essa merda na... Não que ele não seja capaz, mas... Como mil sussurros, eu não quero ele cortando a cabeça de ninguém mais tão rápido. Tá? Então, quando vocês retornarem, tá? E vai ser feita uma votação para ver quem vai ser realmente diretamente o líder. Tá? E aí, com relação a vocês, eu acho que a coisa mais justa é eu abdicar meu voto de quem fica, quem não fica, e pedir a mesma coisa para o Zongyu. Então, quem vai julgar vocês são vocês. O pessoal que vai, quando voltar, vai dizer quem vale a pena ficar no grupo ou não. E eu vou acatar o que vocês disserem. Porque eu acho mais justo, já que nós não vamos com vocês, vocês entendem por quê, né? Por causa do... Nós já temos o Nushi. Sim, compreendo. Você também compreende, senhorita? Desculpa, eu tava... Tá. Sim, eu entendo, não. Senhor Tal. Tá bom. Ninguém me chama de Shang, então me chama de... então é isso, gente. Vamos esperar essa nova pessoa chegar. Creio que daqui a pouco ela está por aí, porque eu acho que vai vir do caminho do dragão. E eu pedi uma coisa que eu gostaria de avisar desde já, que eu não gostei, com relação aos membros antigos, é que a Liang Yi, vocês sabem que ela morreu, e aquele senhor que veio trazendo o corpo dela, ele simplesmente é um dos nossos mentores, tá? Mas não é parte do nosso grupo, assim como a nossa mentora também não é parte do nosso grupo. E assim como aquele outro rapaz que veio trazendo a senhorita. Então, eu pedi que de agora em diante duas coisas acontecessem. Eles têm mania de nos vigiar pelo mundo dos espíritos. E eles nunca interferem, nem a nosso favor, nem contra. Mas neste propósito, tá, foi pedido especificamente, e eu não sabia que iam fazer isso, e se estão vigiando a Liang Yi para caso ela falhasse, quebrassem. Eu digo quebrar o pescoço, mas é um modo de dizer, tá, matá-la. Por causa do tecnocrata, do dragão de esse é dragão de quê? De metal. Que estava na cidade, que podia simplesmente nos comprometer. Só que eu acho muito certo e muito justo que pessoas do nosso grupo a gente cuide. Ele podia ter nocauteado ela, porque ele tem força suficiente para isso,
E então, quando viesse para cá, nós fizéssemos o julgamento e a gente destruísse ela. Ah. Eu não discordo do julgamento. Eu, Fernando, esqueci. Kimei, tu não nocauteia. Ah, tem que arranjar um jeito. Ele deve ter poderes para isso, era de noite. Prende, não. É, não vem me dizer que um cara de 100 tantos anos. Que não tem, só tô falando, nocautear não pode. Kimei nocauteia. Ele tá em frenesi constante. Ou ele tá morto ou ele tá acordado. Sim, sim, sim. Ah, mas mesmo que mate, não mata definitivamente. Então, eu pedi que de agora em diante eles fizessem a gentileza de não tocar mais nos nossos. Eu acho que quem limpa nossa sujeira somos nós. Se a gente não tem capacidade nem disso, né, como que vocês vão criar confiança e laço com o nosso russo e são outras pessoas que limpam a nossa sujeira? Então, se alguma coisa acontecer que vocês têm que já limpar a sujeira de vocês no rastro que vocês deixarem no caminho, limpem. Sujou, limpou. Matou, limpou. Não podemos deixar rastros, tem o tecnocrata envolvido. Tá? Acho que todo mundo compreende que é um perigo constante, uma ameaça direta a nós, né? Sim. Tá. Senhorita, disseram para a senhorita o que, que é um dragão de metal? Nossa, não. Caralho, como não? Pá. Não, em off eu disse que não, você não me explicou isso, não. Um tecnocrata que tá caçando, falaram assim. Inclusive que tu tinha que ser discreto na cidade. Deve estar. Ah, não, então, ok, sim. Uhum. Ah, tá. Não, é... Ok. Tá, então tu disse que sim, que falaram, tá. Sim, falaram. Então tá, menos mal. Então é isso, gente. Se vocês sabem os perigos que nos cercam, então vocês vão estar preparados. Boa sorte na viagem de vocês. Ah, ninguém é mais do que ninguém, porque Dharma não está contando nesse momento. Né? Mas, por favor, o Durong é o mais velho entre vocês. Ah, respeitem o que ele for dizer. Da mesma forma, o Durong faz 13 anos que não sai desse morro. Então, ele não faz ideia de como é que é a vida fora do morro. Tem umas dicas espertas para ele não pisar na bola. Ah. ele ia falar com ele, mas não fala. É, né? Ele nunca sai do morro. Não, então, ele ia dizer que não, mas... Pensando bem. Tá? Sinceramente, cuidado, porque eu não faço ideia do que é que vai acontecer, mas com certeza, visto o que aconteceu com o nosso Nushi na primeira missão que ele nos deu, se preparem para o imprevisível. Certo. É. Então tá. Entendi. Tá. Alguém quer colocar alguma coisa? É isso, pessoal. Meu cara pede licença, vou voltar lá pro meu chá. Tá. Acho que já está tudo explicado. O Doron comenta. Tá, eu vou lá falar com ele. Então vamos sair o mais breve possível. Eu ia. Falando com o Tal, no caso. Eu ia amanhã fazer isso, mas trago ele e até peço pra ele vir aqui. Você já conhece ele. Afinal, vai ser com ele, possivelmente, que você vai ter que lidar com qualquer problema que você precisar nesses dias. Quem? Olha, como é que é? O... Já falei, o mestre dos monges. Tá. O Dongbo. Você já o conhece? Tá bom. Tá, mas... Sim, sim, esse aí eu conheço. Pensei que tava me falando de outro. Não, não, não. Qual é o nome dele direito? Eu não lembro. Dongbo. Eu tenho um anexo enorme aqui no meu caderno, tá, de anotações. Aí hoje, antes do jogo, comecei a limpar meu documento de Word, porque ele tava tão grande que eu não conseguia nem achar, tá, durante o jogo. Então eu peguei pra ficar mais fácil ali, não ficar separado em 300, eu criei uma pastinha ali dizendo NPCs. Aí falecidos estão ali. Muito bom. Tá? À medida que eu lembrar de outro falecido, eu coloco ali, tá? E NPCs vivos, aí eu botei ali, tipo, Panju, Shuhuang, coisinhas tá. Que sejam que você tem que lembrar deles, tá? Ah, muito bom! Eu olho pro na verdade, eu vou procurar cadê a mulher? Quem? A Zomu. A Zomu? É. Na rua? Eu vou lá falar com ela. Tá, a Zomu é a mestra, tu entende, né? Eu entendi. Tá bom. Tá, tá, dá pra ver ela na janela, não tá escondida. Tá, eu vou lá fora. Ô, Zomu. Pois não. O
o teu contraparte, que eu sempre esqueço o nome, novo dele, Huang Long, ele trouxe a Panju? Não, ele não estava com a Panju. Posso pedir que ele Mas era pra ele trazer a Panju e trazer o Totem, já que ele tava por lá, lembra? Ah, sim, a gente pediu pra você então falar ele com ele. Ele vai trazer a Panju. Ah, tá. Não, é porque eles têm que levar a Panju junto. Eu lembrei agora. Tudo bem, não. Se você pediu pra ele, então ele vai trazer. Tá bom. Não, eu não pedi. Você pediu, lembra? Você tem comunicação com ele ou não? Não, no passado. Você pediu, eu passei. Então ele vai. Tá bom. Olha, e apesar de tudo, nesse nosso momento de clima tenso, tá? Não fique brabo comigo por eu estar tão sério, mas é que realmente eu não quero mais ninguém morto na minha mão, entende? Eu não estou bravo, mas eu acredito mesmo naquilo que eu te falei. Talvez essa seja uma oportunidade única de pegar e acertar o U da maneira que mais convenha a todos, não estou dizendo a você, tá? De uma maneira que ele possa ser muito melhor do que ele estava sendo. Eu adoraria que todos fossem eficientes por si mesmo e eu não precisasse agir de uma maneira cera nem nada. Eu só esperava o básico de cada um, já me convinha. Mas, felizmente, nem isso. Mas a gente lida com o que tem, né? Eu já aprendi com a fome que é assim que a gente sobrevive e é assim que a gente vai ter que lidar. Na verdade, sempre que você lidar com pessoas, você estará sujeito a isso. Não é a mesma coisa lidar com coisa do que lidar com pessoas. O problema é que eles são pessoas também. Eu tô começando a discordar. É, alguns são menos humanos, mas ainda são pessoas. Ai, pede licença, vou voltar pro meu chá. Ok. Tá. Eu ia passar pra Liang, mas ela foi atender a campainha. Então, deixa quieto. Então, acho que eu vou acelerar um pouquinho o tempo ali, dizer que o Duhong foi lá, conversou, trouxe ali um tal líder pra conversar com vocês. Tá, só digo que tô à disposição dele, não precisa fazer diálogo. Não, tudo bem. Se precisar de algum problema. Sim, porque vai ficar só eu e o Zong na montanha. Se der merda com espíritos, estão disponíveis. Vamos rezar, bater 3 vezes na ladeira de que o não haja problema nenhum. Que não tenha. É o que ele faz todo dia. Pelo menos na área do monastério eles não entram. É, a gente nem sabe se os dragões de metal não fizeram alguma linha assim. Mas o Shu Huang pode descobrir isso pra nós, né, Shu Huang? Tá, não, eu ia falar, na verdade, com o Shu Huang por outra coisa. Tá. Ele vai ali pra falar com a Xiaolong e com o Xianguo. Tá. Na verdade, que até o Tao talvez não tenha lembrado disso, mas eu vou conversar agora. Em On ali dá pra ele ouvir também a conversa. Xian e Xiao. Vocês já provavelmente devem ter entendido. Dupla sertaneja. Tá, né? Tá muito bom. Xian Xiao. Parece um nome só. Xian Xiao. Xiao Xian. Super gêmeos ativar. Adorei. Vocês provavelmente devem compreender que nós vamos fazer um ritual pra poder chamar o Nushi. Sim. Então, a cerimônia pra fazer esse ritual, ela é a mesma que o outro grupo já fez. Então, talvez eles já estejam preparados, só vocês não. Então, gostaria apenas de dividir com vocês. Então, como é que vai ser a cerimônia? A primeira coisa, vocês vão fazer como se fosse uma cerimônia do chá. E vocês terão que trocar presentes entre vocês. Esses presentes é uma forma simbólica de poder dizer que vocês estão trocando laços entre vocês, né? Como se fosse laço de guanxi, que é aquela tradição chinesa, tu dá uma coisa, a pessoa tem que te dar algo em troca. Então vocês deverão ter esses presentes bem nítidos para poder trocar com cada um dos membros do grupo. Quem tá entrando precisa trocar presentes com quem já faz parte do grupo. Quem já faz parte do grupo não precisa trocar presente entre si. No caso... Em off. Fale. Deixa eu ver se eu entendi. Nós que estamos entrando, vamos ter que presentear todas as pessoas do grupo. Sim. Pra poder entrar. E os que estão entrando cerimônia. Contigo. Ah, então.
Então, por exemplo, eu vou presentear o Marcelo e a Larissa, o tal e o outro cara. É isso. Uhum. Eu não, o pessoal já morreu, cara. Não, é o seu é novo, monge, né? A não ser que o seu monge não queira entrar mais no grupo. Não, mas não, o grupo original foi o grupo... É o todo, não é isso? Não, é tipo, eu e o Zongyu não precisamos presentear vocês. Vocês tinham sim, que nos presentear. Não precisam se... Mas eu vou presentear de qualquer jeito. Não, meu cara precisa é... presentear, tem que trocar. Não precisa é tu... Ah, tem que trocar? Eu achei sim. Que eu entendi também errado. Não precisa é tu presentear o Zongyu, porque ele já faz parte. Ah, entendi. Eu e ele não precisamos trocar presente, não, vocês mas vocês não. Têm que trocar a gente com eles, tá? Tá bom. Ok. Tá, então, concluindo, tá, vocês vão ter que trocar presentes entre si. E aí sim, depois é que vai ser feita a missão para poder assumir o Nushi. Tá, então, vão pensando no que seriam as coisas que vocês trocariam. Pra poder trocar entre vocês, tá? Lá no final do... Na verdade, eu vou criar um NPC novo ali pra não botar no mesmo, lá pra não dar coisa ali, ó. Na verdade já tem. Missão pra conseguir a truta. Lá em regras expandidas. Ok. Tem ali explicando ali como é que é o ritual. Tá. Olha, gente. Acho que a Larissa morreu. Uau. Eu tô num momento aqui que eu fico meio empacado só se eu deslocar algumas ações no tempo que eu faria depois e fazer agora, tá? Então vou presumir que vocês já foram embora e vou fazer umas ações ali do tal. Tá? Que estão meio fora do tempo, tá? Off, a gente foi embora pra onde? Pra fazer a missão já? Sim, vocês não sairiam nessa noite. Não era isso que estava. Mas não tem. Ah, tá. Fabriquem presentes, não sei. Eu vou fabricar o meu. Não sei o que é. É, o meu é aquelas coisas de madeira que eu sempre faço, que eu tava aqui em algum lugar, eu vou ter que descobrir aonde. Que bom que não é agora. Tá. Então. Porque era muito difícil. Não tem a mínima imaginação do que seria um presente. Tá falando comigo? Não, com o Christopher. Ah, tá. Oi? Desculpa. Eu tava lendo a missão. Qual o problema? Não tem nenhuma noção do que poderia ser dado de presente? É porque esse presente vai ter que ser dado de imediato, né? Sim. Não, só na volta. Só na volta. Na verdade, é antes. É antes? É antes? Agora então ninguém vai hoje, né, Fê? Tem todo mundo que tá fazendo o presente. Então vamos fazer amanhã de manhã e vamos só esperar a Laísa chegar. Tá. Tá. Mas todo mundo sai, quem tiver compra os presentes. Tá, ainda é cedo, então vou comprar tinta pra fazer minha madeira, porque eu tenho marcenaria fazer o presentinho. Eu posso ir no hotel? Pode. Então eu vou pro hotel. Vamos dizer que vocês vão então. Procurar os presentes de vocês e vamos avançar o tempo em cada dia, então. Tá, se tiver então a noite para preparar os presentes. Tá. Ô pessoal, quando vocês souberem o que fazer, coloquem no final ali do onde tá escrito ti. Ele é aberto para todo mundo. Quando vocês tiverem o que colocar de presente, coloquem no final da parte onde está escrito no X. Okay. Deu algum problema? Tá um silêncio? Não, não. Tá. Então vou considerar que vocês saíram. Tá. Uhum.
para procurar os presentes de novo. E vamos... só o problema, na verdade, é só o pai da... pai não, o marido da Larissa que chegaria, né, de noite ali. Então, vou dizer que ele chegou de noite e ficou esperando pra conversar. Afinal, ele não tinha nada pra... Não, o que eu tenho que falar com ele até é bem sério, né? Porque é a morte da mulher dele. Não, tudo bem. Então, vamos dizer que não chegou de noite, até porque o cara tinha que achar ele. Ele já tinha saído da cidade. Não, tudo bem. Então, vamos para o próximo dia. Posso começar contigo, falando com o marido dela? Pode. Tá. Então, ok. Vocês retornaram, vamos dizer que quem ainda não tenha conseguido seu presente ainda está trabalhando na procura dele, tá? E aí de manhã, vamos estar com umas 6 da manhã por aí, pouco antes de dormir, eu acho. Isso é uma hora boa para dizer que ele passou a noite procurando. Não, 6 não, 5. Tá. Ele chega lá no alto do monte, subindo ali com esqueci o nome da outra parte da Zomuli. O Hanglong. Tá, então eu tô pintando meu coisa ali fora. Tá. As pessoas estão dormindo, tá? A maior parte, tá só tu, o do Hong, tá pegando e trançando umas coisinhas ali, construindo também presente. É, né? Construindo presente. Construindo presente, né? Então. Pior é que eu perdi a porra do presente. É, tu vê que ele vai chegando. Tu quer pegar aí e depois falar? Hã? Podemos falar? Tu quer parar e procurar? Não, não, depois eu vejo presente. Então, tu vê que o Huanglong pega, caminha até ali do lado, né? Pega e faz sinal para que o homem se aproxime. Né? Tu vê que ele mantém uma distância respeitosa, olha para ti para ver se ele deve aproximar ou não. É sempre cagão Tu isso. quer... Não, não é cagão. É o líder, é só por questão de respeito, afinal. É uma... Ah, não, eu entendi que era o marido da Isso, Yang Yi. ele pegou e disse pro marido ir à frente. Aí o marido começou aí, tudo que ele, olha, tipo, posso ficar presente, deve sair, até olhando para ver se ele tem que levar Ah, tá, mais alguém. eu olho e peço com licença. Tá. Então tu vê que ele fica ali fazendo Tipo. companhia pro do Hong, tá? Tá. Tá, então. Tu vê que ele pega e cumprimenta o marido da Liang Yi, tá? Eu dou um suspiro Tu vê que ele também para dá um conversar. suspiro quando te olha, tá? Tá, primeira coisa que nós temos que conversar. Qual é o teu problema comigo? Problema contigo? É. Não sei se é bem contigo. Acho que é comigo. Eu também acho, mas eu quero ter certeza. Eu não entendi tal. Eu quero ter certeza qual é o teu problema comigo. Defina definitivamente assim. Tu acha que eu corneei você com a sua mulher? Não, Vamos tal. direto ao assunto. Não, tal. Já que tu vai fazer com doce, vamos Não tô direto ao fazendo com assunto. doce, eu tô sendo educado, nunca fui descortês contigo. E também nunca Não, viria tu brigar nunca foi contigo. nada comigo, tu sempre Tal, sai por favor, morrendo de perto agora de mim. deixa ouvir. Faça Ah, tá, vai. sua vontade de ouvir. Da mesma maneira que também nunca vim brigar contigo, porque eu entendi direito como é que funciona a coisa com a Liane. Então, eu. Pode Tá, e dizer que eu me fui. explica então, como é que funciona a coisa com a Liane? Nós nunca fizemos um acordo se eu seria o marido. Na verdade, foi mais uma questão de conveniência para tirar ela de lá. Eu nunca tive um eu te amo dela até bem pouco tempo atrás. Então eu nunca Ah, então soube vocês tinham um acordo de conveniência. um acordo de conveniência. Então eu nunca tive. Ótimo, ela nunca nos contou. Pra mim, tu era marido, ponto. Não, nós nunca tivemos um casamento de verdade. E aí, quando eu cheguei aqui, tentei fazer ele ser de verdade, aí apareceu você. Aí ela me parecia
estar muito à vontade com você, presumindo que ela nunca fez um acordo de verdade comigo, então eu não podia reclamar uma intimidade dela que eu nunca tive. Comecei a ter, mas aí eu vi que ela não queria perder a intimidade que ela tinha com você. Então, se para ela não era um problema, como podia eu cobrar algo dela? Até que chegou a hora que eu realmente cobrei e fui embora. Tá. Então, tu só sabe dela até o momento que tu saiu de casa? Sim. Tá. Então, senta que lá vem a história. Espero ali pra sentar numa pedra perto da Tem minha. Várias? Volta a casa. Sim, tu descreveu que tinha várias pedras. Eu sento numa um pouco mais afastada da casa, porque tem gente dormindo, vou respeitar isso, vai ontem faz um escândalo. Tá. Bom, primeiro lugar, eu só considerava ela como minha irmã. Nunca pensei nela como mulher pra mim. Me surpreende um pouco. E o que ela pensava sobre mim, se tivesse alguma coisa a mais, é um problema dela, que eu nunca conversei, achei que não haveria a menor necessidade. Ela sempre me respeitou, sempre respeitei ela. Mas ela... Eu não quero discutir, até porque a gente encerrou nosso relacionamento falso antes de ir embora. E definitivamente, porque eu tive que dar entrada nos papéis... Tentei ainda ser gentil com ela, mas ela disse que isso não era gentil. Tu já deu entrada nos papéis? Sim, tô com eles todos aqui. Tá, mas alguém sabe ou só tá com eles e assinou? Não, tô com eles aqui e assinei. Tá, mas tu só pediu isso no órgão competente, mas ninguém ficou sabendo. Não entreguei. Ah, tá, não vai precisar entregar. Aconteceu alguma coisa grave com a Liane? Tá, vou direto ao assunto, eu não sou fofinho, não vou começar a ser. E realmente, se tu se importasse de verdade, tu estaria do lado dela, nos bons e os maus momentos, sabe como é que é casamento. A Liane morreu. Definitivamente, antes que você me pergunte se ela vai voltar. Tá, tem aquele pega, ele só de lá e molha pra baixo. Não há maneiras fofinhas pra dizer esse tipo de coisa. Por favor, não nos julgue. A gente sempre teve um jeito torto, diferente. Não, você não amava ela, ela não amava você. Isso é óbvio. É a única coisa torta disso tudo que deu pra perceber é isso. Pelo menos ela me disse isso antes de morrer, de que ela tava decepcionada com você. Porque tudo que ela fez foi por você e você não valorizou. Como ela tava louca, mas louca que não sei o quê, eu não dei muita bola pro valorizou ou deixou de valorizar, sinceramente falando. Ah, porque eu acho que... eu não tenho nem palavras para te dizer o que eu acho dessa situação toda. Tá? Eu só quero te perguntar uma coisa. Que é uma curiosidade minha, não vai interferir em nada. Mas ela te contou que um dos nossos estava para morrer caso ela não saísse da casa? De uma vez, no meio da noite? Que ela não se importava. Ah, que legal. Então ela matou sim aquela vadia, como eu imaginei. Ok, muito obrigada pela informação. Eu queria saber o quanto ela não valia nada, agora tenho certeza. E ela te contou também que essa mesma pessoa tinha comentado comigo e com os outros que ela já estava querendo matar um coitado, um homem cagado, que ela disse que era perigoso e que ela, como médica, não queria tocar nele porque ele estava todo sujo de merda? Não. Ah, ela, como médica, agiu assim. Não que isso venha ao caso, mas é que para você entender que ela deteriorou dia por ladeira abaixo e se tornou nossos inimigos. Ela chegou a falar alguma coisa sobre a Kuma? Entende alguma coisa do mundo? Coisinho, ela te excluiu de tudo isso, como ela excluía todos nós sobre a vida dela pessoal, inclusive detalhezinho de que nem o casamento de vocês era de verdade. Eu não sei a palavra Akuma, mas ela me falou dos inimigos. Pois, ela virou um
E por isso ela foi morta. Sabe, quando a gente é mal pra cacete, a gente vira um deles. Mas ela não era... Ela virou mal pra cacete. Eu concordo, ela está perdida, mas não maligna. Olha, eu vou te ser sincero, tá? Por que que eu sei que você não amava ela? Tá? Não tô com... Não vou pôr menores, mas vamos ser francos. Tu não ajudou nada pra que ela melhorasse da situação maluca que ela tava. Não ajudei. Pois é, né? Então, uma parte disso é culpa tua. Ela só degringolar, ladeira. Mas a única culpada lá, no fundo, é ela. Porque ela tem livre-arbítrio dela pra fazer o que ela bem entende. Ah. Mas essa falha toda de comunicação, eu não entendo essas coisas de não amar, sabe? Ou eu amo ou eu não amo. Fora de ficar meia boca, meio quente, meio gelado, não funciona pra mim. Ah, só sei que ela se decepcionou. Mais uma das loucuras dela é que ela se decepcionou contigo. Porque ela achava na loucura dela que ela fez tudo isso por tua causa. Na verdade, é porque ela tava cagando pro Liu Kun, porque o Liu Kun falou umas verdades na cara dela. E é assim que ela tirava as pessoas que ela não gostava do caminho. Uma falhinha de caráter. Eu me decepcionei. Sinceramente, assim. Aquela mulher, pra mulher que eu imaginei que ela era, mudou muito. Na verdade, eu acho que nunca mudou. Ela era assim mesmo e eu não percebi. A Liang não sabia expressar muito bem amor. Então... A Liang não tinha amor por nada, nem por ninguém, pra ser sincero. Então entenda, tem coisa que fica até difícil cobrar dela. Sabe, eu aprendi uma coisa com os meus pais mortos. Não é porque morreram que a gente vai chegar e vai passar. Ela tinha defeitos horríveis. E a gente descobriu o pior dela, e o pior dela é transformar ela num lixo. Então, assim, já foi. Ah, acabou. Ah, foi olho por olho, dente por dente, matou nossos, morreu também. Tá? Então, com relação a você, eu quero saber qual é a tua situação. Porque assim, ó, ela me disse que o cara que é o líder de vocês lá, como médico no hospital, não presta. Não sei o quanto é que não presta, já que ela também não prestava. Tá? Mas eu vou avaliar, e se ele não prestar mesmo, minha intenção é matá-lo. E vai precisar de alguém para assumir o lugar dele. Topa? E o cara realmente tá bem, meio, tá, voando. Oh, é que ele olha pra ti. Tá. Cara, teu momento de culpa já passou. Não é isso. O En tá sozinho em casa. Ah tá, o garoto de 17 voltar. Anos tá sozinho em casa. Ele vai superar. Não. Ele sempre esteve sozinho em casa. Tá. Ai, tá, eu... Cara, real, ela nunca tava em casa. Se você também tava trabalhando, você tava em casa, ele superou até agora, ele vai continuar superando. Vocês precisam de ajuda com relação ao hospital, é isso? Não, não precisamos da tua ajuda, mas eu acho que é conveniente que você se sobressaia na cidade, como você já fez a tua vida aqui. Acho melhor que você continue por aqui, porque não acha que vai ficar meio estranho se por um acaso você desaparecer? Ela desaparecer? Vai. Eles vão achar que você matou ela. Tá? Eu tô entendendo. Pois é. Tu vê que ele se ajeita na pedra, tá limpo o olho. Eu assumo. Tá, então assim, você tem que dar um tempo, uma hora vão bater na sua porta, vão perguntar se você aceita a função. Porque eu não posso sair do morro agora para matar o cara. Ah, então, vamos esperar. Nhoff, lembrando que eu não sei que ele foi embora. Como assim que ele não sei que ele foi embora?
Eu, meu personagem não sabe que o cara já foi embora, o chefão. Então eu tô pensando que uma hora eu vou voltar e vou descobrir se ele vale a pena ou não, porque ela nunca chegou a nos apresentar nenhuma prova concreta. E aí ver se deu, como é que eu posso matá-lo e o que, que ele é. Então é assim, ó. O que, que eu quero que você faça? E tu vai ter que prestar atenção. Eu até escrevi, porque tu pode falhar em alguma coisa pelo seu estado emocional. Então eu preciso que tu retorne para Jiaozu. Eu quero que tu pegue a mala da Liang Yi. Eu quero que tu encha ela com as principais roupas, sapatos e acessórios dela. Eu quero que você vá até o meu tio. Leva um bilhete meu. Ele te entrega o bilhete. Está escrito assim, ó: tio, libere o carro para o senhor Hu, porque preciso que ele entregue uma mala para mim na fazenda. Obrigado, Shang. Tá? Eu disse pro meu tio que ele não deveria receber nem você por causa da Liang Yi. Que eu já vi que ela estava descontrolada e eu já imaginei que ela ia se transformar no monstro que ela se transformou. Tá? Depois tu vai, pega o carro, tu vai até a fazenda Sputnik, tu vai procurar uma dessas duas pessoas, Xie He ou Xie Lin, tá escrito aqui no bilhetinho. Tá? Eu quero que você entregue essa mala e pede que queima discretamente tudo o que tem, inclusive a mala. Tá. Tá. De forma alguma eu quero que tu saia da cidade, porque vão suspeitar que tu matou ela. E eu não quero que isso aconteça. Com relação ao Longna, que é o menino que tá na tua casa. Okay. Eu saiba ela? Não, mas tudo bem. Yeah. Ah, ele acha que a Liang Yi... ele precisa saber que a Liang Yi fugiu de casa. Então ele não deve ver que você que tá retirando as malas, a mala de dentro de casa. Tá? E tu comente que ela estava insatisfeita com o casamento. Não pode contar nada de coisa nenhuma para ele. Porque a polícia vai vir para saber por que ela desapareceu, vai interrogá-lo, e quanto mais ele souber, pior para ele. Tá? Eu quero que depois que tu entregou a mala, eu quero que tu retorne para casa, tu vá na delegacia e alegue que desde ontem, depois da briga que tu teve com ela, a tua mulher sumiu. Tá? Que ela levou a mala dela e as principais roupas, tá? E que tu suspeita que ela fugiu, não sabe se sozinha ou acompanhada, porque ela estava insatisfeita com o casamento. Sinceramente, melhor tu ser corno do que tu ser assassino. Tem aquele coça, cabeça preocupado. Tá, aí tu vai fazer o seguinte, que não terminou por aí. Depois que tu falar isso, você vai na amiga dela esperta. Tá? E eu quero que tu fale uma meia-verdade pra ela. Porque ela é muito esperta e não vai acreditar que a Liang Yi teria fugido sem contar ela. Tá? Então, você vai falar o seguinte. Tá? Que aquelas pessoas, tá, a qual a amiga dela fez a bomba, ela vai saber do que se trata. Uhum. Tá? Houve uma retaliação e a Liang Yi morreu. Só que não dá para contar para a polícia porque ela estava fazendo algo contra a lei. Mas por um bom motivo. Tá? E conta a verdade de que tu vai mentir que ela fugiu da cidade porque estava infeliz com o casamento. E que tu já até avisou para a polícia. Tá? Depois disso, tu cuida do guri, tu fica na tua. Tá? E tu espera a gente resolver o assunto do chefe do hospital. E aguarda para ser chamado para assumir o lugar dele quando ele sumir. Tá. Tá. E você fica como nosso aliado na cidade e a gente te protege. Dá para ser? Tá. Desculpa, eu só fiquei aturdido mesmo com tudo, mas... É bom que você esteja com essa cara quando chegar na polícia. Entenda, eu... Tá certo. Vê que ele me levanta. Olha, eu vou ser muito franco com você. As ações dela refletiram o caráter dela. Não há por que você se incomodar. Você pode ser um corno, você pode ser um idiota, mas pelo visto você não era um canalha.
Ela sim. Quando então eu... você não tem que se preocupar com o resto. Quando eu soube o que ela fez com o Lyukun, achei que o melhor seria deixá-la e... Até propus de manter o casamento como fachada para não prejudicar a carreira dela e o trabalho que ela estava fazendo com vocês. Ah, vamos ser sinceros, você é acomodado, né, meu rapaz? Você é acomodado, essa situação é uma coisa que é ridícula. Ah, não devia estar com uma mulher com o quilate dela. Era muita areia pro teu caminhãozinho, você deveria saber disso desde o começo. Tu não ia segurar, nem estava interessado, porque se realmente tivesse interessado, tu estaria do lado dela, ela estaria viva. Se eu consigo cuidar de dois, tu conseguiria cuidar de uma. Meia, porque ela não precisava de tanto cuidado assim. É aquela típica coisa, tu preferiu a carreira do que a ela. Porque tu tinha que estar do lado dela. É impossível que dentro da tua casa tu não veja uma pessoa ficando louca. Mas eu nem tô na carreira que eu quero. Eu nem sou daqui, eu sou da universidade. Eu larguei a minha carreira pra vir atrás dela. De trouxa, né? Porque não adiantou nada. Tu não fez nada por ela, ela não fez nada por ti. Você só se destruía, né? Eu não sou pai de ninguém, não tenho filho do teu tamanho. Mas tu devia aprender a viver, rapaz. Porque a vida é uma só e tu ainda não aproveitou. Espero que um dia você venha arranjar alguém que mereça você, que você mereça essa pessoa e que lute por ela. Não deixe ela morrer na praia. Eu tão cedo não... tô interessado, provei que eu não tenho capacidade pra ter mulher. É. Agora, vê se cuida do moleque. Já que é uma responsabilidade que era de vocês dois, é o mínimo que você pode fazer por ela. Na verdade... E cuida bem, tá? Não é cuida, tipo, que nem tu cuidava do teu casamento. Na verdade, foi uma decisão conjunta nossa. E ele me fez muita companhia. E bom, então saiba valorizar a companhia que você teve e cuide do moleque. Sim. Estou preocupado com ele, quero voltar pra casa logo. Eu não sei se essa hora vai ter trem. Tenho bem cedo, mas vou chegar tarde. Ah, logo. Então... Como o senhor quiser. Ah, mas realmente não esqueça de tudo que eu lhe falei. E por favor, eu estou falando sério, não brinque comigo. Eu não sou a tua mulher pra passar a mão na tua cabeça se tu me decepcionar. Tá, mas como assim te decepcionar? Eu não te devo nada. Se você nos trair, rapaz. Tá, mas eu não estou traindo, estou pelo contrário, até ajudando. Então, não, ajudar você vai começar se você me ouviu. Se você não conseguiu me ouvir, leia o papel. Depois queime o papel. Tá, ele segura o papel. Eu entreguei o papel que eu vou entregar na sala com tudo dito direitinho como ele tem que fazer caso ele entre em pânico de novo e esqueça alguma coisa que é pra não dizer que eu não avisei. A senhora entende que eu nunca fui seu inimigo, né? Não, rapaz, mas o fato de você não me encarar, eu considero você um babaca. E um covarde. Porque se fosse minha mulher e eu ainda quisesse ter ela, agora você entende que ela tu não queria mesmo. Tava aqui porque tava te agradando. Ah, é porque tu é... Tu sabe o tipo de homem que tu é, né? Meia pataca. Porque, sinceramente, um homem de verdade não vem rastejando atrás do rabo e sai. Se tu queria uma mulher do teu lado, tinha que estar do lado dela. E não é defendê-la. É qualquer mulher. Se tu não sabe o que fazer com uma mulher, não brinca, cara, com o sentimento dos outros. Só que tem que assim, saber ter sentimento. Eu não tô defendendo ela. Eu sei que ela era uma merda. Ela não conseguia não transpor o sentimento dela nem pra... Você tá... Estou te falando o que eu sei. Pelas discussões que ela falou comigo, ela não enchia um meio copo de sentimento de coisa nenhuma. Ela era vazia, dava pra ver isso. É triste dizer isso, é triste, mas eu sou sincera. Ah, eu acho que eu sei mais dela do que você sabe. Afinal de contas, eu estava com ela quando ela morreu. Ok, só que você tem um jeito muito estranho de querer fazer aliados. Eu não quero fazer aliados. Eu quero que você sobreviva. E se você sair da cidade, porque tá teimando comigo, vão achar que você matou ela e vão atrás de você e interrogá-lo. Se for interrogá-lo, você vai abrir o jogo. E você vai nos entregar.
O cara senta, tá bom, só que eu não gostei de ser ameaçado, presumindo que eu estou contra você. Nunca estive. Eu não tô te ameaçando, rapaz. Se eu tivesse que te ameaçar, eu já tinha te matado. Eu não precisava te ameaçar. Você está no nosso caminho, você tem que entender isso. Nós somos Kuijin. As coisas aqui estão perigosas. Ela sempre te escondeu tudo. Sabe qual é o problema que tu tá chocado? É que eu tô te abrindo o jogo, coisa que ela nunca fez. Eu tenho certeza, porque senão você estaria muito preocupado com a situação. Se você tá aí na gaita, significa que você sabe da missa metade. Se você abrir a boca, tem uma coisa na cidade que não é humana. E ele é um inimigo mortal nosso. E ele já matou um dos nossos. Justamente aquele que a sua mulher se acovardou e foi atrás. E certamente teria matado ela se um dos nossos já não tivesse feito antes. Consegue entender agora porque eu estou te dizendo isso? Ele vai conseguir as informações que ele quiser com você. Ele não é humano. E é por isso que você tem que... Não pode marcar touca. Eu estou enfatizando que tem que se cuidar para que nada aconteça com você. Senão você vai sim nos trair. Porque não sei se nós conseguiríamos manter esse segredo. Imagina você que é só um... Eu não estou te ameaçando. Eu não sou de ameaçar ninguém, eu mato. Não, mas não é isso, tal. Quando eu sento aqui pra conversar, você vem, me fala... é como se você exigisse de mim uma intimidade que nós não tivéssemos quando você... Uma coisa é você me dizer onde eu errei, outra coisa é você dizer que me vê como alguém que não tá do seu lado, visto que não conversei contigo. Mas eu nunca... Me desculpa, mas eu só ouvi as últimas coisas que a Liang me falou e não foram boas coisas. Tá, e nesse ponto ela tinha razão, não que ela não estivesse errada no ponto de que ela também não cuidou de você, mas o casamento de você, assim, ó, mas aí isso diz respeito somente a mim e a Liang. Não, é isso que eu sempre explico que ninguém entende. Agora nesse momento já não mais diz respeito. Se descobrirem que ela morreu, vão querer saber como, vão chegar até você e vão chegar até nós. É só isso que interessa. Eu sou criança. Agora, ótimo. O jeito, por isso que eu falei, você tem um jeito muito estranho de querer fazer aliados. Aí você me disse que não quer fazer aliados, então tá. Obrigado pela ajuda gratuita que você me deu, e acho que o único caminho pra mim é me afastar de ti. É isso que você quer? Ele fala muito sério. Não, mas é isso que você tá me dando de opção. Não, eu estou te dizendo preto no branco, eu não tô remediando a situação. Ok. Tá. Tá? Eu não confio em você, você é um covarde. Você se escondia atrás da saia da sua mulher, você se esconde da situação, você abandona ela. Quando ela estava te dizendo a verdade, ela matou um dos nossos para ficar contigo, porque ela achou que era muito importante para a cabeça maluca dela. Estou aqui matando um para ficar contigo. Era uma pessoa que não se importava. Quando eu descobri que era o Liu Kun, foi que eu fui discutir com ela. É, pois é, eu sei que ela é traiçoeira e não disse pra você. Mas eu tenho certeza que ela deve ter dito que era Liu Kun. Não. Ela não disse. Bom, eu já não sabia mais quem ela era. Tá. Mas indiferentemente, você como médico não pensou que se essa pessoa tivesse sido ameaçada, seja lá quem for, tu não devia forçar ela a sair e ir atrás? Eu fiz a escolha errada. Ótimo. E por isso um dos nossos morreu. Você entende que você ajudou a matar um dos nossos e que eu não posso confiar inteiramente em você por causa disso? Escolhi, eu não ajudei a matar o Liu Kun. Eu não tenho nenhum motivo para matar o Liu Kun. Assim como não teria motivo para matar nenhum de vocês. Ótimo. Tá, é uma pena que as coisas tenham ido para esse caminho. Tá, e eu realmente gostava de passar tempo com sua família. Desculpe, pelo que eu não pude prever do meu relacionamento e pelo que eu não pude prever da Liang. Oh, você entendeu o que é pra fazer, você tem o papel, você vai fazer? Sim, tal. Então tá tudo bem. Não precisamos ser amigos, você só tem que cumprir a sua parte, eu vou cumprir a minha parte. E acabou. Se você precisar de nós, nós vamos até você. Se nós precisarmos de você,
Nós sabemos onde encontrar. Isso não é uma ameaça, isso estou apenas dizendo. Tá? E não me julgue que eu faça ameaças como eu faço. Tá bom, mas é que olha toda a roda que a gente deu para chegar até aqui, sendo que há horas atrás eu disse, olha, gostaria de poder continuar ajudando. Cara, é muito complicado falar com você e eu sinceramente acho que não vale a pena. Tá bom. Com quem eu tinha que conversar, Kaliang, infelizmente, por todos os problemas, e isso inclui você, ela não está mais entre nós. Vocês salvam pessoas e vocês vão precisar de suprimentos médicos. Me procure. É exatamente isso. Até mais, obrigado. De nada. Ah, vira as costas, sai, eu detesto esse cara. Tá. Ela tem razão de que ele é um bundão e eu não gosto dele. Tá, então ele sai. E pau pequeno, só vim falar isso. Ah, é, obrigada. Esqueci disso. Pau pequeno não, né? Pau minúsculo. Então, lá do outro lado do mundo, tá? Li Huan, Li Mei, não sei. Que hora do dia é, se é da manhã ou de tarde, da noite? Tô brincando, só pelo nome ali. Larissa. Não sei como é que você decidiu andar no, durante o seu tempo todo. Se você é, anda como mulher ou como disfarçado de homem. Eu estou de boy o tempo todo. De o quê? De boy. Tá. Eu estou de boy o tempo todo. É mais fácil. Ok. Então assim, ó. Você está com o Tuntum, já foi entregue, né, que nem já foi dito ali no seu histórico, tá? E está escondido, não está em Xangai, está em Pequim. Então, lá uma bela noite, o Tuntum pegou e conversou contigo. Iria conversar primeiro com um Azomu, que é do outro grupo, para ver se e quando poderia levar você para lá. Tá. E ele saiu no, de noite ele para ir conversar com ela. Tá, então ele disse que provavelmente só voltaria amanhã. Eis que deu umas 2 horas e ele volta no quarto. Bate na porta. Né, pra falar contigo de novo. Tá, eu vou abrir. Tá bom. Mudanças de planos. Então é que ele pede licença, entra. Ah, parece, deixa ele entrar e fechar a porta. Está se programando pra fazer uma missão justamente para aceitar outros membros agora. Então acho que seria um momento bom, propício para você chegar lá. Aí você já consegue ver se consegue fazer parte do grupo, se acaba acontecendo alguma conexão, por assim dizer, entre vocês. E acho que participar dessa missão é justamente fundamental para que tal conexão ocorra. Então, eu acho que seria um bom momento pra gente ir agora. Só não vamos imediatamente, pois não sei como é que estão os preparativos pra missão, pra não atrasarmos o grupo. Vamos aproveitar essa noite. Você vai precisar trocar presentes com outras pessoas. Tá, que tipo de desafio pode dizer? É um desafio de admissão? Por assim dizer. Na verdade, o ritual para entrar para um grupo, para ser aceito pelo Nuxi, ele é determinado pelo Nuxi. Então, Nuxis de guerra geralmente pedem desafios de guerra, Nuxis de sabedoria, né, pedem esse tipo de desafio. Então, eu realmente não sei. Eu sei que o Nuxi é da truta, que é um Nuxi de sabedoria. Penso eu que ele vai pedir para vocês viajarem para algum lugar, a fim de adquirir algum conhecimento, ou algo do gênero. Ou a fim de adquirir alguma habilidade, adquirir alguma consciência, eu não sei. A fim de adquirir sabedoria. Certo, e eu sei. Pode falar, desculpa. E eu tenho acesso às pessoas que eu tenho que comprar os presentes, ou vai ser meio na sorte?
Eu já perguntei anteriormente quantas pessoas são. Há duas mulheres e... Ele tá aí falando. Quatro homens. Ele pega um papel ali, anota pra ti. Seriam essas pessoas? Tá, quais são as informações que tem no papel? Só nome mesmo? Exatamente. Nome, okay. Orgulho, não, fácil, arma, compra presente. Nome da arma. Tá. No máximo, tu vê que ele pega e chuta as idades. Tá, eu boto na frente. Se não tiver ainda. Não pode ser roupa, já tô pensando nisso. Não, pode não caber. Tu vê que ele pega e comenta, né? Você terá que... O ideal pra gente não atrasar mais. Ok, ok. É, seria a gente fazer isso. Tá, quanto tempo eu tenho pra resolver isso aqui? Olhando pra lista, eu falo. Hoje. Não vê que ele pega e fala. Hoje. Certo. Aqui é Pequim, acho que... Podemos conseguir isso tranquilamente agora de noite. Tá, o que é que eu tenho de pintura pronto no momento? Aí, comigo. Ah, Larissa. Tá. Eu acredito que pinturas grandes, até porque tu pintava mais, era muros. Tu não vai ter nenhuma. Mas se tu me disser que é fazer pintura simples... Eu quero fazer pinturas do tamanho de um pano de prata. Eu vou sair pra comprar um lençol branco e duas tintas nanquim. Só isso. É o que eu preciso. Sou um grande artista. Vou cortar o lençol nos pedaços. Eu acho que o lençol só é suficiente. Esticar com alguma coisa e tchau. Fazer pinturas de paisagens, que aí agrada todo mundo. Paisagens diferentes, obviamente. E na hora eu vou olhar pra cara da pessoa e ver quem parece mais com que paisagem e entregar. Tomara que dê certo. Tranquilamente. Então vai ter umas paisagens mais violentas, tipo, sei lá, o fim de uma guerra, por exemplo. Ou então uma situação tipo um vulcão. Ou coisas bem calmas, como um campo mesmo de... Um campo grande, livre, só com árvores. Então vai ser bem variado, porque eu quero tentar ver a personalidade da pessoa e, tipo, dar a pintura. Sem problema. Tá. A única informação que ele tem ali, na verdade, é mais sobre o Dharma mesmo. Da pessoa. Pra tu poder ter uma ideia, tipo, um tigre demônio, um dragão quieto. É, então eu vou tentar fazer parecido, assim, mais ou menos. Tal, pensando como seria pra cada pessoa. Mas o tema é paisagens, assim, pra todo mundo. Sem problema. Tá. Então, você consegue tranquilamente pegar suas coisas, né? Passa a noite pintando. Antes de ir, ele só pega contigo ali e checa todo o teu equipamento ali pra tu poder ir pra cidade numa boa. Ele comenta contigo ali que já tem ali uma casa que ele conseguiu hoje de tarde. Te entrega ali os documentos. Né, pra... Eu vou pegar tudo. Uhum. Te entrega os documentos, toda aquela parafernália ali que já tem teu histórico ali pra tu poder seguir tua vida numa boa assim que chegar lá. Né? Então vocês começam a fazer a viagem de vocês bem ao fim da noite. Pra chegar de trem no outro dia de manhã. Tá. Ok. Então, vocês passam primeiro em Jiaozu. Tu conhece ali a tua casa. Tu vê que ele pega e comenta que o teu irmão, no caso, tem que vir de trem, né? Teu aliado. Certo, no caso eu posso entender que tudo isso já tá resolvido. Ele consegue chegar na casa sem precisar de mim, se eu estiver ocupada. Sim, vai chegar na casa sim. Sem precisar de ti. Ele diz que ele se certifica que ele vai chegar lá na casa porque ele vai acompanhar ele.
Certo. Tá. Então, ele disse essa parte, não se preocupe. Ele vai retornar e, infelizmente, como ele não pode fazer a viagem da mesma maneira que você, né, a viagem dele vai chegar, acho que, pensando bem, no outro dia, se ele sair. Ah, vou tentar arrumar uma cama daqui pra lá, pelo menos. Tá. Então tá. vocês vão dormir no trem, na verdade, vocês vão pegar ali. Ele já usou. Uhum. Aí vão chegar de manhãzinha cedinho ali. Então, deixa eu pegar e abrir aqui teu irmão. Só um momento. Tem alguma coisa que eu gostaria de conversar com ele antes de sair? Cara, é só tentar descobrir mais ou menos o que é que eu vou ter que fazer no desafio e conhecer as pessoas. Se ele não soltar nada relacionado a isso, não, ele não tem. Não tentei conversar mais nada. Eu vou dizer, ele realmente não sabe. Foi isso que ele acabou de te explicar ali. Então, tá, com relação às pessoas, na verdade, tu sabe aquilo que ele já te explicou ali. Né, tá, então eu vou mostrar os desenhos pra ele e vou perguntar pra quem eu dou cada um. Pelo que ele conhece. Olha, Larissa, eu não sei quais são os desenhos que tu pegou aí e selecionou, mas ele pega e te dá uma dica parecida com a que tu decidiu. Ok. É basicamente isso mesmo. Tá. Com teu irmão, é isso que eu tô dizendo. Antes de eu pegar e definitivamente separar. Ah, sim. Entre aspas. Não, antes de pegar meu irmão, eu quero tentar arrumar uma cama, pelo menos, pra deixar ele com a cama, tá ligado? Tipo assim. Tem uma coisa lá. Tá. Então, quero pegar informações só sobre lojas, essas coisas. Onde é que arruma essas besteiras, assim, pra casa? Besteiras não, as coisas básicas. Tá, tem tempo ainda, porque o trem ainda vai vir. Né? Uhum. Então, vocês dão uma volta ali, onde é que fica. Te mostra onde é que ficam os marceneiros, né? Acho que ele te dá um caderno, na verdade, pra deixar todas as recomendações ali pro teu irmão. Te mostra. Cara, enquanto eu não vou encontrar com o pessoal, não deu a hora ainda, eu vou tentar resolver isso. Não vou perder tempo, não. Tá, então ele prepara ali, te mostra ali no caderno o que é. São as ruas dos marceneiros, os comércios, tudo ali pra poder arrumar direitinho ali na cidade. Deixa o que tu pode resolver, tu já resolve com teu irmão. Tá. Na casa ali, tu vê que também ele entregou ali toda a parte ali dele, ali de documentação ali que ele precisava pra ele já poder no outro dia de manhã cedo ir direto até a Secretaria de Saúde e se virar, até porque não precisa entregar tudo pra ele, né? De uma beijada. É maior de idade, sabe, se virar. Então deixa certinho. E aí sim vocês pegam um trem pra chegar lá. Já no outro dia. Então, à medida que você se afastou de Qingdao, você cai no sono lá no meio do trem pra Jiaozu. Pediram um vagão ali só pra vocês dois, um quartinho ali pra ninguém morrer na frente das outras pessoas. Trancaram a porta e vocês acordam meio com um barulho lá dos freios do trem reduzido. Tá. Pegam um táxi ali da estação de trem, vão até Laoshan, né, o Monte Lao. Antes de chegar lá, tá, pro grupo, é avisado que tá subindo com um novo membro, com o Li Huan. No caso é um nome de homem que dão pra vocês. A única coisa, tá, pra não criar polêmica com a personagem nova que tá chegando... eu já aviso pra todo mundo a história do que aconteceu com o marido da Liang Yi, tá? Que ele vai colaborar com a gente, etc, etc, e a gente troca figurinhas depois da cidade. Tá. Então, é avisado antes que a Li Huan está subindo, né, que o Li Huan está subindo. Né, pra vocês já esperarem.
Lá em cima, então, ó, vou presumir que vocês fizeram a noitada dos presentes ali, quem precisava preparar, quem precisava fazer. Já é de manhã do outro dia. Só quem vai ficar ali, no caso, é a Zomu. O Wang Long vai acabar indo embora. O Yufeng, ele retorna, tá? Lá no meio da noite, mas aí como a Xiaolong não estava ali, ele ficou só esperando o dia amanhecer para depois também poder ir embora. Tá? E antes de ir, ele só pegou e te deu tchau ali, tá, tchau. A gente chega até ti, ele se despede. Deseja boa sorte na missão, pede desculpa por ter saído de perto, porque senão ele realmente poderia ter acabado te atacando ontem. Licença, tu tá falando comigo? Sim. Ah, porque cortou aqui. Não, tudo bem. Mas eu já tô com o Yufeng, é isso que eu entendi. Sim, eu só vim dar tchau com ele ali, porque ele vai pegar e sair de dia. Tu passou a noite ocupado ali, procurando os presentes, ele realmente não tava. Então tu voltou até o hotel, procurou na cidade, não sei o que são os teus presentes. A gente não conversou sobre isso. Ah, eu vou fazer a mão mesmo. Tá. Sem problemas. A gente vai conversar ou ele já vai embora? Assim, não, tipo... ele realmente veio só pra dar tchau mesmo. Ok. É porque ele ia me ensinar um ritual, né? Ah, é mesmo. Eu, Fernando, não recordei do ritual. Tá. Então ele pega e diz que outro dia ele ensina o ritual, até porque ele precisaria, na verdade, de tempo pra ensinar o ritual. Vocês teriam que ter uma noite inteira conversando ali, e como tu teve que procurar os presentes, não daria tempo pro ritual. No retorno, beleza. No retorno do... Eu peço desculpa a ele mais uma vez pelo acontecido. Eu sei que eu causei grandes problemas pra ele, para a imagem dele, embora não tenham sido intencionais. E desejo sorte, agradeço. E só como tu causou problemas pra minha imagem, porque minha imagem não era sólida. Não é justo, né? Mas ok. Realmente se despediu ali do restante do grupo, tá? E ele foi embora. Tá. Ele só disse que procure ele pra aprender o ritual depois. Que tu retornado à missão. Tá. Então, ok. Pra gente trazer de uma vez a Larissa. Vocês foram colocados ali na entrada da casa. Está só vocês ali, os parentes, né, acordaram, foram tomar café ali no mosteiro. Tá, estão só os coidinhos ali, as Omu, esperando. Não lembra minha casa. Hã? Lembra minha casa. Convidaram também quem quisesse tomar café, talvez. Pra agilizar de uma vez, eu vou colocar que estão só vocês ali, tá? Então, vocês sobem ali o Tuntum e Li Huan. Sempre tô acostumado ao feminino primeiro. O Li Huan sobem a estradinha ali do mosteiro. Chegam até a parte de cima. E aí você encontra aquele pessoal ali na rua, sentado. Né? Tu vê aquele Tuntum cumprimenta a Zomu primeiro. A Zomu avisa ali pra vocês. Chegaram. E espera ali pra receber o Tuntum. Né, o Tuntum chega, mais perto, cumprimenta, né, o Tao, o Zongyu, depois cumprimenta os outros que ele... Cumprimenta. Que ele conhece, que é só, no caso, o Xianguo. Né, depois ele vai pra fazer o cumprimento pra Xiaolong. Ah, não, o Duhong ele não conhece. Né, tu vê que ele cumprimenta o Duhong como se fosse alguém novo. Né. E aí, olha, né, para o Li Huan, né, pessoal, este aqui, conforme já foi anunciado a vocês, é o Li Huan. Vou fazer reverência para todo mundo, sim, olhando para todo mundo. Repito, reverência.
Ele veio da cidade de Xangai. Foi encontrado por uma Kuijin, que é uma, vou chamar de amiga de longa data, a Liu Fei, que fez o treinamento pra ela. Desculpa, pra ele. Ele, vocês veem eles corrigindo, tá? Que fez o treinamento. Meu cara não fala nada. Fala, eu só olho pra Tá, tu vê que ela também não sabe muito bem. Tá, o quê? Não, gente, pelo amor de Deus, em off, tá? A gente aguenta 3 mil subs no... Que argumentar. Né? Pois é. Então, ela fez o treinamento pra ele. Ensinou todo o caminho ali do dragão inquieto. Aí eu tava em off. Meu cara até se surpreende quando fala um dragão inquieto. Eu tava que era meu... É doido em um. Ok. Então, por questão de segurança, achei melhor trazê-lo pra cá. E aí, realmente, gostaria de deixar que ele falasse. Conforme ele disse, esse aqui é o grupo. Do grupo original, nós temos aqui o Tao Shang, tu vê que ele pega a ponta. Tá. Desculpa, mas eu vou ter que começar perguntando. Eu me refiro a qual dos sexos? Eu não me surpreendo, tá? Mas é ele ou ela? Pra não ficar nessa de ficar falando ele e ela. Na verdade, tanto faz, mas. É que na rua não tanto faz. Isso que eu ia falar. Como na rua não tanto faz, eu acho que seria mais fácil pra mim viver como homem no momento. Então, vou certo. Usar. Ele. Isso. Perfeito. Bom, eu sou o líder do grupo até que se retorne do teste do nosso Nushi. E aí se faça uma votação, né? Eu olho pra todo mundo, por favor, se apresentem. Tu vê que ele para então pra falar ali. Tá. Zongyu pega e comenta. Meu nome é Zongyu, também faço parte do grupo original, são meus sussurros. Não tenho problema. Tá, vou cumprimentando todo mundo quando vão falando. Não tenho problemas de múltipla personalidade. Comenta. Brincando, olhando ali pra brincadeira do tal. Com o tempo você vai entender a piada. Tu vê que ele pega e espera ali que o Xian conversa. Prazer, meu nome é Xian Ko. Eu sou novo aqui também. E o que eu penso, eu acho que não faz diferença. Meu sorriso. Só olho pro próximo. Complicado o comentário, colega. Bem, todo mundo tá falando porque ela, ele ou ela, então o que eu penso não é. Ah, não, meu cara comenta, eu já pergunto que é pra não ofender. É melhor assim. Tá, tudo bem. Não tinha entendido que era com relação a isso. Achei tipo. Que eu penso. É que eu achei que isso fosse importante, já que tá todo mundo falando. Como sobre assim, isso. Camarada? Não. Mas ok. Xu Huang. Continue. Comenta ali. Meu nome é Xu Huang, eu não faço parte do grupo, também tô participando da seleção pra poder ser aceito pelo Nushi. Som canta sombras, mas já tô com o grupo. Quase um mês, não me recordo. Então já tenho uma certa convivência, embora não tivesse ainda feito os votos de querer participar. Aí tu vê que ele pega, dá um espaço aí pra Pan falar. Meu nome é Panju, eu sou uma dragão inquieta. Ah, ela veio! Tu não avisou! Sim, ela tinha que vir, lembra? Com o cara. Ah, mas tu não avisou que a mulher tinha chegado. Eu disse que tá todo mundo ali reunido. É até. Uhum. Todo mundo. Não, a única coisa é que ela veio com um monte de mala ali, né? No caso, as caixinhas pra entregar os presentes, coisas do gênero. E ela teve tempo pra arrumar. Meu nome é Panju, eu também não faço parte do grupo. Na verdade, eu e ele, a gente era de outro grupo.
Só que a gente era os patos do grupo que tava aqui pra morrer. Aí a gente conheceu eles no meio de uma vou chamar de emboscada que tava sendo feita pra quê? Pra que a gente fosse morto, como era arriscado demais pra gente ir embora, a gente ficou e no fim estamos querendo ser absorvido pelo grupo pra fazer parte. Tá, prazer em conhecê-lo. Prazer. Tá. Do Hong, comenta. Meu nome é Do Hong, eu também não faço parte do grupo. Eu morava aqui na montanha, naquela casa. Essa área é um mosteiro taoísta. E eu protegi esse mosteiro de criaturas que atacavam aqui. Conheci o grupo, né, e o tal na missão da Truta, quando eles foram fazer a missão que nós vamos fazer hoje. E aí, depois de um bom tempo conversando, principalmente com o tal, por afinidade resolvi fazer parte do grupo também. Ele é doido. Tá? Ele fica quieto, ele espera que a Chiel se pronuncie. Ah, eu vou ficar olhando assim pra ela, tipo. É que eu tava fechando a janela aqui que tá entrando barulho. Eu sou Shaolon. Também sou novo aqui, não faço parte do U. É U que fala, gente. É U. É U. Como se quiser chamar. É índio. Não faço parte do U e também pretendo. E é... ela fala... A gente sabe que ela é dragão. Ela quem? Quer dizer, ele, na verdade, né? É porque ela foi apresentada anteriormente como ela. Sim, a Larissa. Apresentada como dragão inquieto? Ah, tá. E falou que é bom conhecer outro dragão. Igualmente, sorriu de volta. Não, sorriso pra ela. Tá, Teco. Tum-tum pega. Isso, olha. Bem, eu. Não sei como a gente procede agora. Normal, normalmente. Por favor, quer entrar? Quer beber alguma coisa? Já comeu? Já, obrigado. Não quero incomodar. Eu vou só me enturmar, tipo, ficar no meio ali das pessoas. Mas não tá. Sinta-se à vontade. A casa vai deixar de ser minha aí. Bem pouco tempo. Em off, tá, gente? Não esqueçam que tem mais duas gurias e um cara, que o cara não tá ali, mas as meninas estão de mais ou menos 16 anos, estão sempre ouvindo o que a gente fala. Não, eu disse que no caso ali saíram pra poder deixar vocês pra conversar. Ah, tá, levou eles também, então. Isso, ah, tá, eu pensei que as gurias ficaram, que pra não vão trepar nem nada. Não, pra apresentar ali só. Como assim, velho? Quem é que é. Até... Não, isso aí tá em off, gente. Não, é que o cara foi pra trepar com as mulheres pra poder não procurar. Não, foi pra trepar, tipo, boa noite, eu vim trepar. Oi, tudo bom? Me dá uma foda, valeu? Não foi apresentado nesse intuito? Foi. Bom, foi pra trepar. Eu devo comer. Ah, tá. Vamos lá. Foi ter um romance com todas as mulheres. Pô, olha que romântico isso. Foi ter um romance com todas as mulheres do local. Lindo, né? Vai te catar. Tá. Então, vê que ele pega e comenta, né? Acho que... Não sei se vocês querem conversar livremente, querem que eu saia. Ninguém responde nada. Tu vê que ele olha pra Lihuan. Tá, ele comenta. Bom, então conforme foi parte do nosso combinado, eu vou ir buscar o seu irmão, né, pra entregá-lo certo. Em Jiaozu. Eu agradeço por isso. Tá. Uma pergunta, senhor Li Huan. O senhor sabe que o que são dragões de metal? Sei, sim. Ah, então, por favor, eu não sei, já lhe devem ter lhe dito que temos um problema muito sério em Jiaozu com relação a esse tipo de criatura, não é? Acho que disseram. Se disseram, disseram. Bom, eu estou repetindo. Poder, né?
Eu estou repetindo para que tenham certeza de que deve ter toda a descrição, por favor, do mundo, para não chamar atenção sobre criaturas sobrenaturais, senão ele nunca mais vai embora da nossa cidade e a gente vai se ferrar. Tudo bem. E na missão que vocês vão fazer, nem eu, nem ele, Zongyu, vamos participar, porque nós já temos o Nushi que vocês querem conquistar. Então, boa sorte na missão para você, como eu desejei para os outros. Por favor, tome muito cuidado. É sempre algo imprevisível, fazemos a menor ideia do que, aonde e que o Nushi vai fazer vocês fazerem, mas geralmente é algo bem diferente. Obrigada pelo conselho. Apesar de ser imprevisível, acaba sendo imprevisível. Eu acho que se você se preparar para o imprevisível, todo o resto vai ser fácil. Ah, mãe, dou uma coçada assim na cabeça, porque é meio complicado, mas nem respondo nada. Ai, meu cara tá simples. Tá? A Zumu comenta, bom, eu não gostaria que vocês acabassem vindo direto somente pra fazer a missão. Mas não sei quais são as esperanças de vocês, os ânimos de vocês. Eu estou bem animado. Acho que esse seria o momento onde vocês deveriam conversar sobre o que é o que é esperado o U. Se eu for orientar a conversa. Olha pro tal. Na verdade, eu imagino que vocês vão ter tempo para ler. Ele entrega um papelzinho para vocês lerem entre. Essas são as regras que foi determinada entre eu e o Ru. Sem aceitar essas regras, não vão fazer parte do Ru. Tá? E por motivos óbvios, não é exigência minha. Se vocês lerem, vai estar bem coerente de que ninguém aqui, principalmente o líder, deve ser um tirano. A única coisa é que nós já passamos por todo tipo de coisas, inclusive exigências de antigos líderes, agora as coisas têm que entrar no eixo, porque eu realmente estou esperando que esse livro vá para frente, sem mortes. Então eu tentei pegar um resumo de tudo que não prestou e não deu certo e transformar em uma coisa boa a partir de regras fáceis de se seguir para não dizer que não sei. Ah, então, por favor, em off, eu deixei faz 2 semanas, quem leu, uhum. Leia. Tá. Do Hong pega, leia aquele livro. Tá. Shu Huang, também leia ali. A Pan, tu vê que ela pega, senta em cima no caixote que ela trouxe pra também ler, fica um momento em silêncio e todo mundo lendo. Tá, eu terminar ali o... O Shu Huang comenta. Tô achando justo. Infelizmente, nós já tivemos todo tipo de comportamento inaceitável, então, infelizmente, foi necessário fazer essas regras. Antes, a única regra que nós tínhamos é a maioria tem que entrar. A maioria... Ponto. Tem que decidir para que os outros aceitar, todo mundo, quase todo mundo tem que aceitar, tem que ser a maioria, alguém entra. Agora tem 1 milhão de regras para que a coisa dê certo. Tá. O Duong comenta. Gostei que trocaram o nome. Ah, eu também acho. Não deu certo. Nós não tínhamos originalidade nem pro nome, então estávamos motivados. Talvez eu busquei uma sabedoria de uma dinastia Tang, que sobreviveu tantos séculos, né? Tomara que nós também. É justo. Alguma coisa a colocarem? O Zongyu olha para o pessoal. Não, me parece. Em off, tá, durante a semana a gente conversou o Fê como Zongyu pra gente decidir o que seria bom pra colocar nessas coisas.
Eu tô de acordo. Perfeito. Alguma coisa contra? Alguma coisa a acrescentar? Não, acho que não. Tem coisas aqui que eu achei até que fossem básicas, mas que não precisavam ser escritas mais. Ah, precisa. Meu cara, precisa, vai por mim. Por mim, está de bom tamanho. Tá? Opa, olha aí, e agora? Trocamos presentes? Pega. Shuhuang, por favor, faça as honras. Você vai ser o nosso cerimonialista de agora em diante. Tá bom. Se todos estão de acordo, Kent, que a gente deva começar a fazer. Então está certo. Tem que a Pan começa a preparar então, as coisinhas dela ali. Tá. Gente, nessa primeira parte aqui, o Shuhuang comenta, deveríamos ter uma conversa informal para depois passar para uma conversa formal. Então, eu acho que seria um bom momento até para nós dividirmos um pouco de nós aqui com os outros presentes. Principalmente daqueles que não têm muito conhecimento de quem são. Tá, então eu vou organizar aqui do lado de fora da casa e já chamo vocês. Se vocês quiserem já começar a conversar, não é... não é proibido, tá? Mas eu acho que começamos com buscar uma água para fazer o chá. Já temos água aqui do próprio Monte Lauta. Ela é perfeita. E vamos organizar aqui do lado de fora. Ok. Por favor. É. Seria bom todos participarem dessa etapa. Desse momento. Entendi. O do Ron comenta, eu vou pegar minha mesa ali dentro, vamos botar pra rua. Aí eu acho que fica mais confortável todo mundo aqui fora. Tá, então eu vou ajudar a pegar umas cadeiras. Tá. Ajuda também a pegar as mesas. Também ajuda no que der. Sobrou alguma coisa pra pegar, eu pego. Cada um pega a sua cadeira, no fim das contas. Verdade, já ajuda coisa, muito, né? São os bancão ali. Né, pra... cada um lava sua louça no final. Ah, sim. Ótima ideia. Pra levar pra rua. O Hong tá um pouquinho quieto ali, tu vê aquele. Quem que tá quieto? O Hong tá um pouco quieto, né? Antes de começar. Meu cara também. Então, minha gente, vocês que estão chegando, como eu tô chegando agora, vão trabalhar em quê lá na cidade? Se tudo der certo, eu vou trabalhar na área da saúde. Você é médica? Não, mas eu tenho algumas habilidades na área de medicina que ajudam com bioterapia, acupuntura. Ah. Medicina tradicional chinesa? Eu vou falar que é indiana, né? Quase. Não, pra nós até tu pode falar, o problema é falar na rua. As pessoas não vão, é. não vão ficar felizes. Off falando. Eu vou falar que é tântrico, né? Mas... entendo. Vai ajudar as pessoas, com certeza. E eu olho para o personagem da Larissa e você? Eu pretendo fazer pinturas, mas depende muito de como vai ser.
Bem, de onde eu sei, o partido gosta muito de propagandas. Né? Com certeza você vai pintar muitos trabalhadores pedaços feridos. Entendo, mas não é exatamente meu trabalho. Não que eu não vá fazer, entende? Mas... Não e é exatamente. Digamos que eu faça coisas mais sutis que poucas pessoas enxergam em quadros normais. Eu acho que essa é a minha área, de certa forma. Inclusive, os próprios quadros. Não estou compreendendo. Nem eu. Eu acho que ninguém. Um quadro na qual pessoas não podem ver. Não, as pessoas podem ver se tiverem um olhar diferente e entenderem melhor a situação. Mas geralmente é algo que não parece ser o que é. Tipo, são quadros que têm outras mensagens por trás. Então, é isso que datas? Eu... Talvez codificadas seria uma palavra. Eu acho que entendi. Tipo, mandalas. Não, tipo, pinturas com algo a mais para ser observado, com detalhes. Tá, deixa eu ver se eu entendi. É como uma propaganda política, mas não exaltando a política em si, mas as pessoas. Às vezes, pode ter esse sentido, sim. Isso é difícil, cara. É, um pouco. Ah, por favor, eu não entendo nada de arte, a minha arte é outra. Se eu tivesse seguinte, que viver disso, eu morria de fome. Quando você tiver seu quadro pronto, uma coisa mostra pra gente, quem sabe. Sim, sim. A gente vê ou não. Eu adoro ficar. Tudo bom com essa aí também? Ai, ai. Ele monta, ele mesmo. Ele comenta assim, olha... Eu tô me entregando aqui, tá? De vez, até porque eu acho que se a primeira parte a gente tem que ser sincero, daí tem que formar laços, senão a gente não vai... Ih, começou. A gente não vai ir pra frente, tá? Então... Começou. Começou aquela parte que todo mundo tá tentando evitar. Por quê? Porque somos todos hipócritas. Mas tudo bem. Hipócrita X. Vai lá. Não. Abra seu coração. Eu tô há bastante tempo na vida de coidinho. Morava nesse monte aqui porque eu era apaixonado por uma Rinjokai, uma raposa aqui. Que morava aqui. E aí pra tentar pegar e curar a doença dela, eu peguei e saí pra buscar conhecimentos de medicina. E coisas do gênero durante um bom tempo da minha vida. Então, embora eu tenha bastante tempo como coidinho, eu não tenho muito tempo de vivência lá fora. Até porque tirando o tempo que eu fiquei treinando, buscando sabedoria com diversos mestres, né, eu passei muito tempo depois que eu voltei aqui até o monte, porque ela acabou falecendo. Né, então, por isso que o Tal falou que faz muito tempo que eu não desço pra rua, e ele tá certo. Viu? Embora acredite que na última vez que a gente andou junto na rua, eu não tenha feito muitas gafes convivendo com outros seres humanos reais. Não, eu não tô falando disso. Eu acho que você não tá preparado pra realidade do seu redor. Claro, que... claro. Né? Em todos os sentidos. É que você é um dragão, mas você praticamente é virgem, digamos assim. Perto do que há lá fora. Sim, sim. Então, por isso que você não tem a malícia que os outros dragões têm, geralmente, mais até do que tigres e cantos, principalmente. Então, por isso que eu disse, embora eu acredite não ter cometido muitas gafes lá fora, mas a gente andou só para lugares seguros. Que não exigiram muita da minha capacidade social. É, mas não me vejam como um perigo social. Só realmente. Até mesmo a fome, de certa forma, foi bem menos aplacada aqui no monte. Até porque o pessoal está acostumado a fazer jejum. Existem animais para caçar. E como a população é pequena aqui... Tá, mas eu sei da fome. Sei que ela... castigou muito lá fora.
De certa forma, até por ser um ermitão, eu gosto até de pensar que eu sobrevivi bem, por assim dizer. Então, ao mesmo tempo que também é um erro da minha parte eu ter me escondido durante muito tempo. Mas, durante muito tempo, senti que a necessidade era de ficar aqui, de resolver os problemas daqui. Recentemente que eu vi que o mundo lá fora tem muito mais a me ensinar, tem muito mais a eu conquistar, tem amizades que eu estaria desperdiçando ficando aqui. Né, no caso, olha pro Tao e também pro Zong Yu. Né, desculpa me reverenciar até bastante a eles, é só porque eles são o Zong Yu agora que eu comecei a me tornar próximo, mas o Tao é com quem foi o primeiro, com quem eu me tornei íntimo. Foi em muito tempo o primeiro amigo que eu fiz. E aí, por isso, vou descer do monte, e por isso que eu brinquei com vocês ali, dizendo que tudo bem, faça o que vocês quiserem com a casa, porque em breve ela não será mais minha. Eu te entendo perfeitamente. Passei pelo mesmo processo que você está passando. Fui treinado durante muito tempo no monastério e nós não saímos muito de lá, sabe? Ficamos presos naquele mundinho nosso, dentro do pequeno mundinho chamado Tibete. Eu não conhecia a fome. Nós não temos muita fome lá no Tibete. Nós aprendemos a conviver com pouco. Quem não segue rigidamente o budismo já consegue sobreviver com a criação de cavalos, onde se alimentam deles. Um cavalo lá é quase que sagrado. Mas eu não conhecia a fome, só quando realmente me trouxeram aqui para a China que eu vi que nem todos os lugares são iguais. Que... Como Siddhartha, que saiu de seu palácio para caminhar entre o povo, talvez nós monges tivemos que sair desse monastério e caminhar entre as ruas para poder aprender. E a melhor forma de aprender realmente é essa. Estando lá embaixo, é claro, vamos quebrar a cara, vamos. Vamos sentir sofrer e sentir dores, vamos. Mas é assim que nós vamos aprender. E aprendi muito. Eu vi um prédio, uma coisa fantástica. Você vai ver. Aqueles rios, hein? E aí você vai dar valor a pequenas coisas da vida, sabe? Como um prédio. Do Ron comenta, quando eu saí a última vez, os prédios não eram tão altos. É, nunca vi um prédio. Uma coisa. Deve ser terrível ficar lá no alto. Tem curiosidade ainda. Mas não deve balançar? Acho que não. Ele fala brincando. Na última vez que eu saí, os prédios, as casas mais altas eram de máximo 6 andares. 8 andares. Eu só. É, mas a mente vai abrir de uma forma muito significativa. Vale a pena. Ouvi falar de coisas bem... Vou chamar de grosseiras. Se erguendo agora. As grosseiras. Os prédios, que nem você falou. Coisas até bem grosseiras. Ah. É. Eu me lembro lá no Tibete pela primeira vez. Depois de quase 30 anos chegou o rádio lá. Coisa fantástica, né? Os monges não tinham contato com o que acontecia no mundo lá fora. Tudo bem, nós não queríamos. Depois descobrimos que o que acontecia lá fora não era o que a gente queria, mas. É o mundo como ele é. Né? O Zongyu comenta, gente, vocês estão fazendo. Eu me senti muito moderno. Ele falando. Não, porque eu passei. É. Eu passei por cidades, eu participei até da guerra, acho que posso dizer que eu rodei bastante. Morri durante a Guerra da Coreia, então tô há pouco tempo também na vida de Coidinho, como muitos aqui.
Mas é legal esse choque de realidade, até porque realmente não quero menosprezar vocês, mas eu sei que tem gente no campo que nunca viu mesmo a cidade, tem gente que nunca saiu. E gostei muito quando eu vim pra Jiaozu, até por... vou chamar de humilde. Acho que na cidade as pessoas são muito preocupadas com seus próprios problemas, seus empregos, coisas do gênero. Eu confesso que eu fui bem acolhido aqui até. Não só pelo U, mas acho que a cidade é um lugar agradável. E claro, apesar de que vocês devam ter ouvido falar dos problemas que teve do U, não pensem que nós somos só desgraça, tá? A parte que sobrou, eu e tal, somos bem sólidos. Acredito. Deve ser um, acredito. Um desafio até pra vocês que estão chegando agora. Tal brinca com o do Hong, que ele é masoquista. Mas pra aqueles que conseguirem compreender, vão ver que vocês vão ter um bom reforço aqui com vocês. Assim espero. A Pan comenta. Espero que possamos melhorar e engrossar, digamos assim, esse caldo. A Pan comenta, olha, por mais que ele seja o Canta Sombras, essa é a primeira vez que eu tomei. Me abrindo em público depois de muito tempo. Eu fui casada. Tive uma vida ruim com meu marido. Ele era um homem muito violento. Isso na minha vida humana. E aí, depois de adulta, eu era muito pequena quando começou pela primeira vez a revolução. Então, já no comunismo, eu gostei muito quando eu comecei a sair de casa, comecei a trabalhar. Isso me deu uma certa independência, liberdade, porque trabalhando na rua eu conseguia ficar fora da minha casa. Então, eu comecei aos poucos a aceitar aquela vida horrível e comecei a gostar de ter minha liberdade. E tendo a minha liberdade, pela primeira vez eu me envolvi com uma mulher. Tivemos um romance secreto e acabamos morrendo em função desse romance. E aí retornei como dragão e seguir a minha vida com esse orgulho de poder sair, levantar a cabeça em público. Eu vi ali um pouco da vida da colega ali, eu não sei, eu tentei em alguns momentos odiar os homens, até bem pouco tempo atrás eu tinha até meus preconceitos errados com relação a figura dos homens, só me aceitava, só me fechava direito bem dentro da comunidade de Kuei-jin, porque em alguns lugares dentro da comunidade de Kuei-jin, em alguns círculos, parecia que não tinha importância tanto o sexo. E aí me entreguei a esse mundo de trabalho da comunidade de Kuei-jin. Então, durante um bom tempo, posso dizer que não satisfiz meu lado humano. A única coisa assim humana que eu mantive bem viva dentro de mim e lutei bastante depois de ser coidinho para manter isso viva foi vou chamar de paixão pela mecânica. Eu procurei aprender o máximo que eu podia, lia manuais de carro e até considero uma vitória, uma conquista pessoal. Eu comprei um macaco, algumas chaves de roda e abri uma mecânica em Jiaozu.
talvez morra de fome, porque a maior parte dos carros são da prefeitura, e a prefeitura tem sua própria mecânica. Mas tô muito orgulhosa de ter conquistado isso. E espero ter sucesso e comprar mais equipamentos e conseguir trabalhar nisso enquanto humano. Não estou negando minha natureza Kuei-jin, tá? Mas só tô dividindo com vocês um desejo humano, que era uma coisa que eu tinha bastante tempo assim guardado dentro de mim, e agora eu pensei, vou ter que ter uma vida, vou me estabilizar, vou deixar de só ficar trabalhando. Era a proposta do Wuken, que foi o que fez a gente se chocar pela primeira vez aqui. É pra ser uma família aqui, então vou assumir de vez meu espaço na comunidade, então pensei, por que não? Né? Você assumir sua parte humana é importantíssimo. Né? Não só da vida corrigindo, nós vivemos, nós temos que viver a nossa parte humana. Não. Esqueci o nome. O Zongyu comenta brincando. Oba, então vamos deixar de ser parasitas lá em casa. Ainda vou precisar de um pouco de ajuda. Lembre-se, é um macaco e uma chave de roda. Mas assim que estiver pronto, eu já vou conseguir dormir lá. Tá, então. Tá no... Com certeza vai ter pessoas querendo consertar bombas, consertar qualquer outra coisa, geladeira, sei lá o que for. Menos carros. Com certeza qualquer outra coisa nem vai levar pra você consertar. Não sei, como eu disse. Bombas d'água, por exemplo. Uhum. É. O importante é que você tá fazendo o que você gosta. Obrigado. Tá. O Shuhang, olha como é. Bom, ele tá ali servindo as coisas, montando pra fazer o seu ritual, tá? Se ninguém estranhar, tá? Eu tô aqui fazendo, por isso que eu tô ficando um pouco mais quieto. Não tô participando. Tudo bem. Eu provavelmente eu... Vai. Oi? Fala. Eu provavelmente eu vou com o nosso amigo aqui, ele me ofereceu da aula na academia dele, artes marciais, e eu acho que eu vou aceitar o convite dele. Provavelmente eu vou ter que aprender o tal do estilo Wushu, um pouco diferente do que eu tô acostumado, mas acho que com o tempo eu vou me habituar a esse estilo. É, ele comenta, se a gente quiser ser bem aceito, vai vestindo a camisinha. Camisa. É, eu tô tentando. Isso é uma coisa que eu tô num processo de aceitação aí. É, como eu disse, não, desculpa destruir teu mundo. É, mas sei. Mas o passado está no passado. O presente é o que vivemos e o futuro é o que virá. Então, vivemos o presente. Aquele ri. O Chuan conta. Eu não tive uma vida muito interessante. Eu acho que eu já nasci pronto para ser um canto das sombras. Eu vim de uma família numerosa, era estudioso. Gostava de passar meu tempo todo, né? Na universidade, era aficionado por histórias e contos locais. Durante um tempo tentei estudar o que as pessoas chamam de ciências ocultas. Mas isso era uma coisa muito para folclore e lendas. Acabei tendo uma vida de rato de biblioteca sem muitos atrativos. Então, por isso que eu digo que se olhar a minha vida, vai parecer que eu realmente estava destinado a virar isso. Minha morte não foi muito bem explicada. No início, procurei alguma forma de poder explicar quando eu morri dentro de uma biblioteca. Mas não consegui informação alguma. Então, honestamente, eu não sei se eu tinha chego a descobrir algum conhecimento sombrio, alguma coisa que eu não deveria descobrir.
Embora tudo que eu tinha acesso durante a minha vida de humano eram só baseado em contos, lendas e coisas sem sentido. Depois que eu conhecia a vida Kuei-jin e um pouco do mundo espiritual, é que eu comecei a perceber que muitas dessas coisas poderiam ser verdades, não somente histórias, para assustar as pessoas. E aí finalmente começou a fazer sentido aquilo que eu estudei antes. Durante boa parte da minha vida Kuei-jin também continuei escondido das outras pessoas. Fazia parte do Uda da Pan, mas éramos completos estranhos dentro do U. Sabia um pouco da história dela, pelo que ela deixava transparecer. Tá, até hoje eu me considero uma pessoa bem analítica. Não me considero apático, porque vocês vão inevitavelmente acabar descobrindo, né? Quando eu pego implicância, eu pego implicância. Eu falo abertamente, muitas vezes, o que eu penso. Quando eu não falo, é porque eu acho que realmente não vai influenciar em nada falar. Mas, infelizmente, meu defeito é que eu tento ser o tempo inteiro racional. Então, já peço desculpa de antemão. Não quero excluir nenhum de vocês de conversar comigo. Mas, infelizmente, o que vocês mais vão ter de mim são respostas racionais. O que não quer dizer que eu não esteja querendo me envolver. É só porque eu gosto de tratar as coisas com muita racionalidade. Ele comenta. Estou trabalhando, tá? Pra mudar isso. Bom. Trabalhando muito forte. Momentos como esse que vocês estão fazendo aqui são muito bons pra mim. Era por isso que eu pensei que era isso que eu procurava. Eu agradeço o seu esforço. Fico feliz. Esse momento tem ajudado. Eu vou olhar para nossa querida Xerox. Estava lá no celular agora. Antes de falar. Ah, você olha pra mim e... Não vai falar nada? Sim. É, eu... Sim, é uma boa fala. Gostei. Positivo. Obrigado, boa noite. Eu vivi em Macau antes de voltar pra cá. Como todos já sabem, eu trabalhava em uma casa de diversão noturna. E era uma vida muito diferente da que vocês lembram. Tipo um bar? Oi, Marcelo, cortou pra tipo mim. Tipo um bar? Ah, era uma risada. Eu quero só mexer a cabeça. É, quase um bar. Tinha restaurantes e bares à noite. É um bar onde só vai gente grande. É um bar para homens adultos de boas posses, vamos dizer assim. Gente democrática. É pra trepar, cara. Aí faça uma cara assim mesmo. No monge. Tá gotinha de anime. Ok. E... Pode não praticar, mas tu deve saber o que, né? É, não sei. Tá. Não entendo, mas sei. E era muito diferente. Macau é muito diferente. Tínhamos contatos com outros tipos de pessoas além dos próprios nativos. Então a gente acaba absorvendo um pouco mais de cultura, aprendendo um pouco mais sobre as outras culturas, sobre os outros modos de vida. E meu sonho era ir embora da China. Mas você morreu lá? Não, eu morri perto de Pequim.
E... cara, em off, assim, eu tô com muito medo de falar quem... o cara que me matou aqui, porque eu não sei se ele tem influência aqui. Você acha que seria uma boa mestre falar ou não falar? Cara, eu não posso dizer nada. Eu expliquei ali que vocês tinham que ter uma conversa informal, tá? Eu só tô fazendo uma pergunta. Não, é porque ele é um homem do partido. Ah, tu fala o que tu quiser falar. É, o que tu quiser falar, cara. Sei lá. Eu vou deixar isso. Você só falar que é um homem, pronto, acabou. Que alguém te matou, ponto. É, ponto. Não precisa. É. Eu fui sequestrada por um dos clientes da casa. É um homem de posses e um homem muito importante dentro do partido. Fiquei sobre posse dele durante um ano. Até que no ano novo chinês eu consegui fugir, mas os comparsas dele, os capangas, me acharam e eu me atirei de um desfiladeiro. Acordei há poucos, a menos um mês, quase. Cemitério de... não, de Pequim. Toma aqui. Uma pena. Pega o chá e dá uma golada. Que bom que está aqui para rever tudo isso e refazer sua história. Exato. Vou olhar pro rapaz. A minha história, eu já contei praticamente toda para ti, Grow, mas como os outros não sabem, né? Comentando, fazendo um a mais com relação ao que o Drongo falou sobre fome, eu sim conheci fome, perdi 3 irmãos, né, consegui só salvar uma das minhas irmãs, os outros 3 morreram de fome. Meu pai era médico, antes que vocês perguntem, tá, e mesmo assim, isso não quer dizer muita coisa, fome todo mundo passa, inclusive os grandões, até os menores. Eu só conheci um par de sapato quando eu tinha 16. Mas eu sou grosso mesmo porque eu sou estúpido com quem eu não vou com a cara, ou então com quem eu quero dar uma lição de moral produtivo, ou com quem eu respeito e faz parte do meu grupo. Com as pessoas que eu não convivo, eu tenho que manter uma certa distância. Eu sou muito educado, muito fofo e traiçoeiro. Então... o que mais que eu tenho para dizer de mim? Eu era militar, também fui para a guerra, um idiota do meu próprio regimento, eu tive pelas costas sem querer, e aí eu tive que largar da guerra, virei cozinheira, e essa é a minha profissão de hoje em dia. Eu prezo muito a minha família, e eu tenho 2 amores, um homem e uma mulher. E eu sou noivo da minha mulher, né? E é isso, acho que de mais a mais. Ah, todo mundo vai saber que eu sou meio que um caso, né? Não escondo de ninguém, nem tenho vergonha. Estamos nos acertando. Antes que alguém pergunte, tá como assim, né? Meio caso, meia bunda, ninguém dá. Apoio, né? Ou dá inteiro ou não dá. Eu não perguntei nada. Não, eu gosto de ser sincero, senão vai começar daqui a... É que ele tá muito quieto e eu também tô muito quieto, porque a gente tá estranhando muita gente nova. Mas daqui a pouco começa a putaria, ele começa com os ataques dele e vocês vão saber. Então, melhor já dizer com sinceridade. Entendi. E realmente eu sou um cara muito chato, mas eu um dia eu espero que vocês consigam entender que eu posso ser o cara mais chato do mundo, mas eu tô tentando proteger vocês, porque agora que vocês estão entrando como coelho, é que é uma... e não tem pra onde correr. E só piora. E você, garoto dragão? Tá, eu nasci... em um lugar meio a pobre. A mulher na sombra. E também
Já vivi muito da fome e da guerra. Na verdade, muito menos fome quando estava na guerra do que quando estava aqui, por assim dizer. E eu não morri disso, eu morri na rua, fazendo uma das minhas pinturas. Então, foi meio inesperado. De minha família só sobrou o meu irmão, que vai vir morar comigo. O resto, digamos que morreu de maneira bem trágica. Em acidentes, basicamente. Pelo menos é o que eu acho. Acho que é isso, não tem nada de muito de diferente, a não ser essa questão que a sociedade ainda não entende, talvez nem eu, mas eu não me encaixo direito em nenhum dos sexos. Na verdade, talvez eu não seja de nenhum, ou talvez seja dos dois. Isso é algo que... Eu prefiro ser uma pessoa independente disso, pra resumir mais fácil. Tá, tu fica pão, fica com uma expressão de dúvida assim na cara. Okay. Tá. Desculpa. Meu cara, eu fico olhando pra ela pra ver o que, ela vai dizer. Tipo, se ela vai perguntar alguma coisa, se ela vai ficar lá. Eu só acendo uma cabeça assim, faço assim, tá, e não mexendo as coisas. Tá, ela começa. O cara tá tranquilo contigo. Desculpa a sinceridade, achei que só pessoas como eu ou tal, que seríamos. Diferentes. Não me rotule, eu não sou diferente. Como tu não é diferente? As pessoas. Eu não sou diferente, eu amo. Eu não fico pensando qual é o sexo da pessoa que eu faz. Tá bom, tá. Se vocês não se sentem diferentes... Eu não me sinto diferente. Por que ninguém assume abertamente, então, como que é? Porque não dá, então a gente é diferente. Eu não assumo porque eu não posso dizer que eu tenho um cara, porque senão essa pessoa pode ser prejudicada. Então, porque nós somos todos preconceituosos e hipócritas. Mas é isso que eu tô dizendo, nesse sentido. Nós somos... Ah, sim. Nós somos diferentes. Isso é uma coisa até que eu acho que, de certa forma, se vocês acham que não, mas eu me sinto muito bem até nesse grupo, porque realmente, tá, é difícil tu encontrar pessoas com quem tu possa se abrir, assim, abertamente e contar sobre ti. Eu não tinha isso até agora. Se vocês não valorizam, olha, eu não tô me colocando palavras na boca de vocês, tá, mas eu valorizo bastante. É um ponto bem positivo que eu quero salientar. É que eu acho mais esquisito gente que não sabe amar do que gente que ama. O amor indifere a sexo. Pelo menos no budismo. Ela pega e ri. Ah, mas as pessoas... É, amor e sexo são duas coisas diferentes. Nessas horas ninguém lembra. Nessas horas não é interessante. É. Cada vez mais o amor está entrando em desuso. E apenas negociatas e tradições e negócios estão sendo feitos. É verdade. O Xu Huang olha pro Xianco, tá, comenta: olha, eu quero agradecer por você conduzir a conversa. Se você não tivesse fundo. Não, mas é verdade. Se você não tivesse conduzido, o ritual provavelmente teria falhado. Ah, oh, eu te ajudei. Não estou. Não, falando sério, eu não teria essa capacidade. Tá. De verdade, para poder fazer parte do Nuti, você precisa ter um mínimo de conhecimento sobre a outra pessoa. E ainda mais numa situação como essa, dois integrantes que se conhecem há tão pouco tempo, ele provavelmente teria falhado. É. Não, é porque... Três, desculpa. Você também.
É porque, na verdade, estou um pouco acostumado, porque lá, às vezes, no mosteiro chegava um grupo de pessoas, ou de crianças, chegava geralmente em bandos, em grupos, e era estranho para começar o treinamento, as crianças não se conheciam, era uma coisa ali. Então, muitas vezes, a gente tinha que fazer essa interação para começar o treinamento, entendeu? É sempre difícil chegar num lugar novo, sempre difícil conhecer pessoas novas. Nunca sabe se ela vai te morder ou se ela vai te abraçar. Né? Você trabalhava com metamorfos, animais? Só crianças. É, mano, é crianças, é quase igual. É quase a mesma coisa. Não muda muito. Não, isso aí. Mas o Chuan comenta, não, mas obrigado mesmo. Tá, embora a gente não fosse nada do mesmo a Pan e eu, a gente já tem um bom conhecimento sobre o outro grupo e eles também da gente. É. Agora, uma coisa que eu acho que seria talvez interessante todos nós sabermos é quem tem qual demônio. Saber o que a gente vai atiçar ou não. Isso eu ia perguntar quando vocês retornassem de qualquer maneira, porque a gente já se ferrou tanto sem saber. Pois é, porque às vezes o comportamento de uma pessoa pode ser por conta que ela não quer atiçar certas coisas dentro dela. Entende? Não, tranquilo. O Duhong comenta, até antes da gente ir pra missão, talvez seja realmente muito importante. Cadê o pô da criança aqui? Eu não lembro cadê o pô do Zongyu. O dele é bem foda. Macaco, né? Não, é escravo. Escravo. Puta. Ah, é do Duhong, eu nem sei qual é. Já vou dar pra... Então o Zongyu comenta, meu pô é o escravo, não vou explicar ele, porque acredito que todos conhecem as naturezas básicas. Né? O Duhong comenta, meu pô, deixa eu ver, tá anotado aqui, é o bandido. Eu gosto de falar. Tem um certo problema com autoridades. Então, para não ser colocado, para não acontecer de eu ser colocado no meu lugar, eu frequentemente me afastei da sociedade de Quijin. Mas é só saber lidar comigo e não me obrigar a fazer nada, que realmente não teremos nenhum problema comigo. Deixa eu ver aqui o outro. O Shuhuang, meu demônio, é o tolo. Situações onde eu estou em estresse, não saiba o que fazer, podem acabar despertando o meu demônio. Por isso que eu sou tão racional e procuro sempre manter o controle de toda a situação. Bobagem, porque o meu também é tolo e eu não preciso ser racional. Só tem que saber o que responder. Não é bobagem. Viu? Cada um soube. Trata da maneira que consegue. A maneira que eu encontrei pra tratar foi assim. Tá bom. Racional. Ele tá tirando sarro, tá? Tá bom. Tá. Ih, caiu ali. Ixi, voltou. Caiu. Tá. Desvoltou. Meu Deus. A Pan comenta, o meu demônio é complicado. Se eu pudesse voltar com outro, eu voltava. Tá. Meu demônio é um legalista. Ah, meu também. Tá, então... meu problema de autoridade é meio difícil, mas se alguém que o meu povo considera inferior
me desrespeita, e independente se eu tô certa ou errada, ele tenta assumir o controle. Ou quando eu for desrespeitoso com autoridade, sendo que é ele que decide o que é uma autoridade. Ah, vamos combinar uma coisa muito sincera desde o começo. Vamos tentar discutir, conversar sobre questões. Qualquer coisa que a gente pode incomodar com os nossos demônios, vamos conversar de dia? Sim. Melhor, né? Melhor. É uma boa, se a gente puder agendar as discussões, até hoje a gente nunca conseguiu. Sério. Não, até conseguimos. Não, infelizmente muitas delas foram de noite. Ela comenta. Tá, mas nenhuma vez no grupo algum de nós perdeu o controle conforme a gente estava no universo. Não, tudo bem, só tô dizendo, se a gente conseguir agendar a discussão, melhor. Se a gente tiver que conversar alguma coisa sobre missão, etc, que não pode citar na corrida, vamos conversar de dia. Tá bom. Eu acho humanos são humanos. Eu acho uma coisa boa. Bem vale. Bem, ao longe, você caiu, mas o pessoal tá dividindo seus demônios, então divida qual é a sua natureza, pô. Oi? Não, no caso Christopher, a Xiaolong. O pessoal tá discutindo sobre quais são os demônios, então divida essa natureza, pô. Tá cortando tudo, Fê. Cortando. É pra dividir os demônios? Quais são é pra te demônios? Contar qual é o teu demônio. Legalista. Eita. Três legalistas. É, o pessoal tá... Realmente só de dia. Não é legalista. É o meu... O meu demônio é o demônio. Ah, que divertido. Ah, o meu ganhou, então. Eu achei que eu tinha problemas, a Pan comenta. É, toda vez que ele vê que eu posso ganhar poder pisando ou destruindo qualquer outra pessoa, qualquer outra coisa, ele pode... Cara, tu é masoquista. Parabéns por ter sobrevivido tanto tempo, mesmo que seja um mês. Porque, olha, Grow e demônio é tudo de ruim. Tudo que tu quiser, ele vai querer destruir. É complicado, eu sei. Mas eu vou pedir por isso. O Churran comenta. Na verdade, você pediu mais. tu que escolheu, tá doido. O Churran comenta. Não, acho que o Marcelo pensou ali que nas condições que tem ali, esse seria o que menos incomodaria. O tolo é o que menos incomodaria, porque um Grow sempre sabe o que falar. Mas também como não sabe. Ah, não. Aí tem que dar um tiro na cabeça também. Fodeu. Então, assim, ó, cuidado quando tu estiver sozinho com alguém à beira da morte ou coisa do gênero. Senão teu demônio pode acabar querendo matar essa pessoa. É. Eu tomo todo cuidado. Credo. Tá, o meu é um enganador. É basicamente eu não posso mentir. Cuide com as suas mentiras, então. O Juan comenta. É pior que cuidado que omitir também é mentir. Bom. Então, acho que estamos prontos para seguir para a próxima fase. Ele pega, bota água para aquecer. Essa é a hora que nós dividimos nossos presentes. Alguém quer começar? Tudo bem, eu começo. Tá bom, vai. Vou entregar um chaveirinho. Deixa eu só ver aqui se o link tá funcionando, que eu passo pra vocês. Também tava checando o meu agora. É, pois é, né? Não. Esses pequenos...
chaveirinhos aqui. E olha que cadê o... Isso aqui é um pequeno nó que nós fazemos para poder fazer uma espécie de um amuletozinho de proteção. Muito mais um trabalho de nós do que realmente um amuleto de proteção. Mas eu acho que é um significado bonito. Vale a pena. Eu entrego um para cada um. Tá, só agradece. Agradece. No chaveiro. Essas anteninhas têm algum significado? O zombio pergunta. As anteninhas. Ah, não! Na verdade, são símbolos de elevação, cabalas, mandalas. Pequenas coisas para elevar o seu espírito. Mas não é isso que vai elevar seu espírito, é você mesmo. Obrigado. Nada. Só agradece. Pô, pega bom, gente. Desculpa aqueles que eu comprei um presente padrão. Mas é que eu não sabia quem eu ia conhecer. Então aqui, ó, pro Tal, como eu sei que ele gosta de roupa. Onde é que tu tá pondo que não deu pra ver? Peguei um casaco. Ah, tá. Que é novo, mas que parece velho. Quem é que tá dando que tá cortando? A Pan. Ah, a Pan. Olha, mulher, pra mim tu não precisava dar nada, tu já me deu um casaco, né? Tudo bem, mas eu tenho que dar algum agora. Ali no Discord não tá abrindo, mas quando vocês clicam... Não. Lá, tem um cocôzinho ali. Olha que cheio. Eu ganhei um cocô. É. Ah, eu amei meu cocô, tá bem legal. Ganhou um cocôzão. Ganhou um cocôzão. Gostei do meu cocô. Um monte de merda. Ah, tá difícil de botar as imagens aqui. Pro Zongyu. Eu pensei em algo que ele pudesse usar no templo. Tá. Infelizmente, desculpe que tá limitado a minha capacidade artística. É uma escultura de um dragão. Acho que ficou feito, talvez sirva só pra usar em casa, mas... Que vale a intenção. E pra você, meu colega... Olha pro Xu Huang. Cara, que massa. É corrente de bicicleta isso aqui. Correia? Correia. Tá, umas coisas bem úteis pra tu poder montar tua casa. E pra vocês, pessoal. Seguindo a mesma onda do Zongyu, umas esculturas. Pequenas, de alguns insetos, então. Vou olhar e vou tentar separar aleatoriamente. Então tem que ela me pega, entrega. Dá um pra cada um ali, entrega. Parece ser um lagarto pra Larissa. Né? Um que parece ser uma cobra pro Christopher, parece um escorpião pro Marcelo, e um besouro ali pro Xu Huang. Vocês estão colocando isso lá no Nushi, né? Posso colocar agora, mas eu vou colocar tá. Tudo de uma vez. Coloquem lá depois, quem não colocou. Só vamos lá no fundo. Tá. Xu Huang. Ah, gente, eu sou péssimo em determinar gostos, então eu peguei alguma coisa que pudesse ser bem útil e nenhum de vocês tem, pelo que eu vi até agora. Ele pega e entrega ali, capas de chuva. Ah, eu tô imaginando. Capas de couro.
É útil, é muito útil. Pretas pra poder usar de noite. Principalmente que de dia a gente fica gripado. Pretas pra poder usar de noite. Não, mas pensei até em proteger alguma coisa. Equipamento, sei lá. Vem junto com o chapeuzinho aquele, tá? Pra, pra usar. Tá. O do Rogue. Pois comenta. Esse presente aqui eu gostaria de dar pro Tal. Ele tá dividido em duas partes, só porque eu não achei algo que pudesse ser igual, tá? Então é uma pulseira com uma pedra de jade. Tá. Algum significado que eu deveria saber? Tá. Olha, o jade tem um significado de proteção, de espiritualidade. Então a pulseira, na verdade, é um presente que eu queria dar algo que tu pudesse até se exibir. Então, por isso que eu pensei em algo bonito mesmo. E... ele ri. E é uma joia. Gostei, obrigado. É um presente muito íntimo até. Fica vermelho. Comenta. Ah, tá estranho. Tá. Pro Zongyu eu fiz um sapato, algo mais útil pra ele poder utilizar. Lindo, sério, um sapato. Só não é tão colorido, tá? São só... coisas... são palhas e palhas. E pra vocês, fiz uma decoração pra utilizar em casa. Tá, então vocês podem colocar objetos... Já viram que eu tenho um pouco desse talento aí, porque minha casa eu fiz ela praticamente sozinho. Então, pouco ali foi comprado, foi tudo construído. Então esse aqui eu construí pra vocês. São quantas pessoas aqui que eu também tô na dúvida? É o Tal, os originais, é o Tal, o... E o Zongyu, foi só que sobrou. Ok. Aí entrando tem eu... personagem da Larissa, o personagem do Marcelo, a Panju e mais um cara. O Durong. É, então são 7 pessoas. Quer dizer, 6 mesmo. Não conta, gente. É muito presente, gente. É o grupo tá grande. Por isso que eu fiz um presente pra todo mundo. Certo. Jogos práticos. Eu fiz um pra cada um. O importante é que é de coração. Bom, já que ninguém tá falando mais, deixa eu... Ah, o meu é uma coisa que só o Zongyu sobrou pra entender. Eu acho que não vai abrir, tá, gente? Vocês vão ter que... Ai, milagre, abriu. Achei que não ia. Eu já fiz isso antes com um gato, mas era outro modelo. Tá? Ele pega o menorzinho dos gatos e o rato pra ele e entrega um gato desses pra cada um de vocês. Eu tentei com outro grupo, não deu muito certo, pra tentar expor união. Gatos separados não são nada, mas se nós unirmos uns aos outros, a gente forma um conjunto harmonioso. A gente fecha o nosso quebra-cabeça. Né? Então, é isso que eu tentei expor, espero que dessa vez esse entendo. Entrega um pra cada um. Tá, cada um pega o seu. Obrigado. Adeus. Silêncio. Ah, eu vou. Eu vou, então. Cara, pra todos os homens, eu fiz a mão. Um gorro e lã, o crochê. Dá pra cada um deles. Fofinho. É a noite trabalhando nisso. Eu te entendo. Vai não ter cabelo? Vai ser bom. Esquenta, cara. Em especial pro Tal. Eu vou dar esse aqui a mais.
Eu não achei da cor vermelha, mas é vermelho, tá? Posso saber o chapéuzinho a mais? É chifrudo? Uma cueca de seda vermelha pro tal. Ah, você lembra? Parabéns, ele pega, dá um, pede com licença, dá um abraço, um beijo. Eu mesma fiz, viu? Foi a mão, é artesanal. Não se preocupe, eu vou usar num momento bem especial. Você me surpreendeu. Deus é meu, quem sabe? Pro Xancô. Eu vou dar mais também. Ai, calma. Além do gorro. Uma medalha de Tara, ou Kuan Yin, na China, que é uma deusa budista. Eu acho que ele vai saber quem é. A deusa da misericórdia. Uhum. E para as mulheres, assim, como a Larissa tinha sido apresentada como mulher anteriormente, e, é complicado. E ela chegou como homem hoje de manhã. É, para Panju e para personagem da Larissa, eu fiz. E trouxe um para Zomu também, que eu vou dar depois. Puxando o saco já. Chato. Puxa. Tá, então eu vou tipo, dar um passinho. Ah, eu tipo, dou meio sem graça, assim, você tá meio boy, né? Mas... Tranquilo, pegar de boa. Normal. Só quando você tiver de girl. Okay. Meu Deus. Muito English. Tá, na verdade, se ninguém tiver falado, não vou falar, né? Na verdade, eu fiz desenhos e pensei em cada um pra entregar, mas eu acho que seria mais justo que vocês escolhessem, que aí no caso seriam vocês falando sobre suas personalidades, não eu. Então eu vou apresentar e quem tiver afim de escolher primeiro, ou... É isso. São esses aqui os desenhos. Vai, caso tá queiram, pra quem eu indiquei, pra quem eu pensei, cada um também eu posso tá, mostrar. Diz primeiro pra quem tu pensou. Depois a gente vê se concorda ou não, então. Mas eu acho que aí todo mundo vai concordar, porque eu já disse. Ah, eu não sou fofinho. Se eu achar que não tem nada a ver com a minha personalidade, eu não te preocupo, falo. Eita. São paisagens. Todos eles. Cara, eu já vou me apropriar. Eu amei o trem. Tem a não, minha é cara e todas as tragédias que é a gente já passou. Eu falei primeiro. Não, mas ah, eu olhei primeiro. Tá com essa árvore. É uma sakura? Uma cerejeira? Na verdade, é um tem sakura. Coisa repetida aí, né, Larissa? Tem pouco ali, né? Tem não, cara. Tem coisa parecida. É... Tá, mas olha aqui, ó. Esse... Olha aqui, ó. Dois com trem. Tem dois com a ponte. Quatro com a casinha. Cinco com a... Com a cerejeira. Por que? O sétimo tá aí? Eu mandei o seis, mandei. Tá, vamos ver de novo. Tá, mas cerejeira. O sétimo é ela, gente, tá certo? Não, tá faltando um. Por que não enviou? Ah, não entendi. Tu passa o link acho pra que mim. É esse aqui. Trem. Tá faltando. Sou Gil, Marcelo, tal. Falta eu. Ó, só jogadores. Tem. Três jogadores. Mais. São sete. Pera, deixa eu ver se ainda tem um. Né? São seis? Tá bom. Ela não vai contar pra ela mesma, ela não vai ter não, perdido bem... tempo pintando pra ela, não é louca? Sei. Ô Lari, manda o link do trem. Trem. Eu vou valeu. Ficar com a ponte, então. Eu vou ficar com a cerveja. Ai, não quer? Manda pelo Face, porque aqui abre direto, não adianta nada. Peraí, deixa eu ver. Ah não, ficou aqui. Eu acho. Ficou. Então a Chu pega a ponte, chega, pega a caravela, o Chu Hang pega a casa e o Du Hong pega a montanha. Nossa, quem pegou o vulcão mesmo, que era pro tal? Gente, é esse daqui que parece ter uma
uma Sakura na ponta do precipício, na verdade é um vulcão, tem vários lavos. Mas... Tá bom. É porque é meio... Ótimo, eu peguei porque eu não entendi. Ele olha. Ah, eu passei tanta tragédia nesse trem que eu mereço um trem. Nada artístico. Carbonizado. É isso? Ok. Todo mundo já deu os presentes, né? Só falta alguém. Não, todo mundo. Então, tá seguindo a cerimônia, deixa eu achar aqui o rituais. Então vocês trocam, fazem aquilo ali, tá. E agora chega a hora, né, de que vocês têm que ir pro mundo espiritual, né, e lá servir o chá, tá. Tudo isso aí foi explicado antes pra ele, tá? Então como é que é o negócio? Agora vocês vão sentar ali ao redor da mesa, né? Vão seguir pra penumbra, vão atravessar pro mundo espiritual pra poder fazer a cerimônia lá, tá? Então, durante a cerimônia serão servidos primeiro os homens, né? Ele segura ali a tampa com o polegar, serve na xícara de cada um ali, deixando o chá ali com bastante tempo de infusão para os homens e pouco tempo de infusão para as mulheres. Larissa, no teu caso, tá, ele deixa pouco tempo de infusão. Ok. Tá. Então ele não. Tu vê que ele é bem rígido nesse negócio aí. Ele só comenta antes. Tá. É ritualístico e é assim, gente. Então, o tempo de infusão é aquele negócio de ficar, tipo. Tá, vale o sexo que tu nasceu, então, no caso. Isso. Tá. Tá. Deixa bastante tempo com chá mergulhado na água quente ali pra ficar com gosto bem forte, né? E pouco tempo pra ficar com gosto fraco. Então no caso ali tu vê que aí ele é bem vamos dizer que é uma cerimônia heteronormativa. Preconceito. Tá, então ali é pouquinho tempo pra Larissa, pra tem que ser Panju. Mais ou menos o meu. Uhum. Tem que dar uma água, um chá, umas bolhas ali, caso esqueça de mistura, te vira. Faz como quiser. Tá, então ele pega e serve. Depois que vocês pegam, né, a xícara, vocês têm que agradecer batendo com dois dedinhos ali na mesa. Tá? Que é a maneira de agradecer. Essa é a hora que ninguém fala. Tá. Bato. Neto. Bate com os dois dedos curvados duas vezes pra dizer obrigado. E aí tem pelas minhas contas ali, uma oitava xicrinha que não tem ninguém sentado naquela mesa ali. Tá? E aquela ali é a xícara que será oferecida ao totem. Depois ele vai pegar e derrubar aquela xícara no chão, né? Vai sujar o chão e é dever de vocês limparem, né, aquela xícara. Então... serviu ali vocês, né? E obviamente, né, como ao contrário da primeira vez, não vem vários no X pra comparecer ao ritual, né? O Nushi que aparece ali é uma truta, né? Então vem aquele peixe gigante, né? Ele fica de lado, ele é espiritual, aquele peixe fantasmagórico ali, aquela boca ali fechada ali, com os olhos tentando olhar pra frente pra olhar todos vocês. Ela flutua. Né, aquele peixe enorme. E aí... o mestre das cerimônias, que é o Shu Huang, derruba a xícara no chão. Né, a qual vocês devem limpar a sujeira da xícara. Eu e o Zong Yu, então, pegamos e entregamos pra vocês... que vocês têm que limpar, porque vocês são os novos, para que todo mundo participe junto. Tá. Então o Du Hong pega e separa as folhinhas ali. Tá. Uma pergunta que eu tô esclerosando, que eu tô velha. Qual foi o presente do... que eu não lembro. De quem? Zong Yu.
Ou esquecemos dele? Acho que esquecemos. Esquecemos dele. Eu tô vendo aqui, chequei de novo pra ver se não eu, Fernando, esqueci dele. É, pois é. Maligno. Então, vai pra festa e não leva presente. É, não, acho que tem que fazer. Se ele não fizer, também não. Não, na verdade ele já foi. Ele, não, ele só tem que entregar porque ele entrega pros novos. Isso. Ele não entrega pro tal, nem pro. Quer dizer, pro é, tal. Pra mim não precisa. Isso, tanto que tu também não precisou entregar pra ele. Mas eu entreguei do mesmo jeito. Tá bom, mas o combinado era tu não entregar pra ele. Tu só entregou porque tu quis entregar ele. Tá, então sim, mas tu disse que podia, que era opcional. Depois eu pego e entrego ali pros demais. Eu até achei que tu não ia entregar. Eu nem disse que podia, disse que não precisa. Sim, mas não precisa, mas eu sempre dou. Depois eu coloco ali pra vocês o que ele deu. Então, aí eles ficam dos dois de fora, né, que nem a Mari falou. E aí vocês vão ali pra limpar. Tá. Vocês vão me descrever o que cada um faz, mas não tô afim de complicar. Eu vou limpar o chão, só vou limpar. Ah, então tu pega o paninho e tu segue o chão. Uhum. Eu vou catar os cacos, então. Tá, perfeito. Você tá multado aí, não dá pra... Tô muda louca aqui. Vou sacando o chão também com o monge. Tá. Então ok. Então aí sim, vocês pegam, daí voltam pra posição original de vocês. Aí sim, ele serve ali o novo chazinho ali pra ele. É, e aí o notícia apresenta pra vocês. Só um momento. Caramba. Uma pergunta. Nós ouvimos os... Ou é como eles estão pra eles, só eles ouvem? Sim, vocês ouvem. Uma curiosidade. Tá. Vocês sabem o que, que é, na verdade. Entendeu o tamanho da encrenca. Então ele apresenta ali, ó. Eu sou a Truta, um primo do Salmão. Eu tenho a sabedoria e habilidade para navegar em águas misteriosas em busca de conhecimentos e imigrações sazonais que levam aos mais diferentes lugares. No entanto, sou muito mais adaptável e vigoroso que meu primo, muito mais sintonizado às necessidades do presente do que buscar conhecimento passado por sua própria causa. Se vocês me aceitarem como seu totem, eu lhes ensinarei a ser um lutador inteligente e tenaz quando necessário. Todos vocês terão seu presente. No caso, explica ali regras, né, aquilo que está dizendo ali no NPC, mais um de percepção e furtividade dentro da área que é reivindicarem. Tá tudo escrito lá no chi, tá, gente? Pra você perder. Nunca mais vão se perder no mundo físico. Quer dizer, se perder vão, mas vão sempre saber voltar pra casa, mesmo que demore. Tá. Vão ter mais um de bônus pra recordar qualquer fato ou coisa que tenham vivenciado diretamente na sua vida. Tipo lugar, pessoa, livro, coisa do gênero. Né? E vão poder ganhar mais um de briga ou esquiva em um turno. Tá. E um sucesso automático pra continuar lutando. Caso vocês sejam abatidos por falta de força de vontade, ou nocauteados, ou coisa do gênero. Se vocês, incluindo efeitos sobrenaturais, tá? Se vocês tiverem que fazer um teste para poder continuar lutando, né, vocês vão ter que vão ter esse sucesso extra. Em troca... Além das obrigações citadas pelo próprio Wu, eu lhe peço, desculpa. Em troca que o território que vocês reivindicarem para vocês tenha que ter um corpo de água, seja um rio, corrente, lago, lagoa ou mesmo água artificial. E, uma vez ao ano, vocês deverão comprometer-se a viajar além do seu território em busca de algum conhecimento. Esse conhecimento não precisa ser algum conhecimento antigo ou perdido, desde que seja um conhecimento que contribua para a sobrevivência do U.
Vocês aceitam comprometer-se? A mim? Sim. Sim. Tá. Sim, tem que falar, gente. Confirmando, tá? Um pouquinho vem a parte 2 aí do negócio, até boto junto players ali, caso vocês não tenha visto ainda. Tá, não são muitos NPCs que tem na sala, não tá difícil de... participar. Então, deixa eu abrir aqui a missão. Então tá, ela olha pra cada um de vocês esperando a resposta. Tá. Então ela pega e fala. Então em sua primeira jornada em busca de conhecimento, eu quero que vocês vão ao distrito de Shibei. Onde lá vocês poderão aprender ao máximo sobre vocês, se conhecer, conhecer os seus demais, para então poder fazer parte de um grupo. De um... Uma vez que todos aceitam a sua missão, eu saio e aguardo que todos retornem. Então, termina isso, só tem que fazer ali. Tá. Todos vocês receberam a missão do top, certo? A truta vai embora. O mundo espiritual deixa de ser envolto por névoas e volta a ser aquela calmaria incomodativa do Monte Lau. É, e aí o mestre cerimônia, o Churran, olha vocês. Bom, gente, agora é a hora que a gente desce de volta pro mundo físico. E estamos oficialmente na missão. Peço que vocês levem muito a sério. E vamos logo. Tá? Ele olha pro tal ali a cena, dizendo que encerrou. Ah, me despeço de cada um. Olha pro... Qual é o nome dele? Do Hong. Não. O Shanko e para o do Hong. Tomem cuidado, prestem bem atenção. Vocês são os mais ingênuos do grupo. Ah, não sei o que tem pela frente, mas se é um conhecimento sobre si, deve ser algo bem inesperado. Tá? Ele pede com licença, dá um abraço em cada um de vocês, deseja realmente cuidem-se, boa sorte, e sejam vocês mesmos. Mushi vai saber. Muito obrigado. E cuide-se você também. Certo. A gente tá bem aqui. Zongyu comenta. Eu olho com aquela cara. Ele não abraça você. Esperando. E não é muito te abraçar, então não abraça nenhum de vocês, mas vê que eles desejam boa sorte. Eu sou cumprimento, então. Tchau. Leva minha capa de chuva. Ah, meu cara certeza. É todo toque. Pra esse rolê. Ah, capa de chuva, com certeza. Toma capa de chuva. Ah, vocês estão levando alguma mochila, alguma comida, alguma água? A capa de chuva, inclusive. Arma, alguma coisa? Tô levando só um saco. Ah, se vocês vão levar algum dinheiro, eu sugiro até que vocês estejam no sapato ou em algum lugar. Vocês não sabem pra onde. Escrevam e não mostrem grandes quantias de dinheiro pra ninguém. Vocês podem ser seguidos. Descrevam ali pra onde vocês têm que ir. Tá, descrevam ali do caso o que vocês vão levar. Tá. Eu vou levar a capa de chuva. Eu vou levar um saco, né? Geralmente é um saco que ele carrega amarrado aqui. É, uma muda de roupa, duas mudas de roupa. Vai que ele vai se cagar, né? É, vai que. Nunca se sabe.
Te lembra só as poças de sangue naquela última. Deu um cantil de água. E um bastãozinho que ele carrega, tipo uma bengalazinha. Então tá. Tá, eu vou levar. Sim, ó, anotem ali o que vocês querem. Vou fazer aquele corte das 3 horas e meia. Que nunca tá certo. Uhum. Eu vou no banheiro e já retorno aqui. Ok.